Boa noite. Em primeiro lugar, agradecemos a todas e todos que fizeram parte dessa semana. Contamos com o apoio do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, com o programa de pós-graduação em Relações Internacionais Santiago Dantas e a Pró-Reitoria de Graduação da Unicamp. A gente agradece também à Secretaria de Eventos, em especial à figura do Ricardo, que foi fundamental para que esse evento acontecesse, à Secretaria de Publicações, à Gráfica do IFISH, à Direção e à Secretaria de Graduação, à Atlética, pelo apoio, e o Setor de Publicações do Instituto de Economia. Um agradecimento especial aos funcionários e funcionárias durante todo o decorrer do evento, sem eles também isso não seria possível. Aos programas de graduação em Sociologia, Ciência Política, Antropologia e Demografia, e aos professores e pesquisadores que fazem parte. À comissão organizadora, pela dedicação e perseverança em elaborar e realizar esse evento. E o nosso mais sincero obrigado aos monitores e monitoras que trabalharam intensamente essa semana, voluntariamente, e sem eles isso não seria possível. Bom, também queria lembrar, na verdade, que passaram aqui durante a semana 880 pessoas, pelo que a gente constou nas mesas, GTs e minicursos. Também queria convidar a todas e todos, vai ter uma confraternização depois aqui do encerramento da mesa, vai acontecer na Estação Barão, e vai ter um cardápio com preço diferenciado para as pessoas que estiverem no evento. O diferenciado é ótimo, é péssimo. Né? Mas... Bom, então, agora a gente vai dar início então, à mesa de encerramento, cuja temática é o papel do cientista social na conjuntura de crise. E, para isso, a gente vai contar com o professor Fábio Mascaro, querido do Departamento de Sociologia, professor Michel Nicolau, também do Departamento de Sociologia, professora Ana Silvia Scott, do Departamento de Demografia, e professora Andréia Freitas, do Departamento de Ciência Política. Obrigado. Bom, em primeiro lugar, evidentemente, queria agradecer pelo convite à organização e também queria parabenizar todo o trabalho que foi feito, porque não é fácil organizar um evento desse porte, dá bastante trabalho, tem bastante contratempos. Então, parabéns vocês que fizeram o trabalho por toda a dedicação para poder proporcionar esses debates que ocorreram ao longo da semana. Bom, o objetivo do que eu vou falar aqui é um pouco tratar da questão entre crise e trabalho intelectual, buscando um pouco pensar como é que essa relação se coloca para a gente hoje, para nós, cientistas sociais hoje, intelectuais em sentido amplo, não é? Então, quer dizer, qual que é o papel do trabalho intelectual num contexto de crise? Um pouco é isso que vai me pautar. No que eu vou falar aqui. Crise entendida, evidentemente, numa crise mundial, no sentido amplo, mas, mais particularmente, a crise que a gente vive aqui no Brasil nos últimos anos. Eu gostaria de fazer algumas advertências preliminares, que essa é uma reflexão livre, não é um tema de pesquisa propriamente dito. Então, os conceitos, categorias que, eventualmente, eu for utilizando, eu pediria que eles fossem entendidos num sentido bem geral, digamos, não de uma forma fixa, definitiva, precisa, mas tal como numa espécie, embora seja falado, numa espécie de ensaio, do ensaio como forma, que os conceitos vão ganhando inteligibilidade conforme vai avançando o argumento. E também, como vocês verão, não vai faltar alguns saltos históricos do passado para o presente, alguns saltos geográficos também em alguns países. Então, é uma reflexão livre, entendam como tal. Os momentos de crise, por pior que eles sejam, e eles são realmente complicado, como a gente está vendo aqui hoje, há um elemento que é interessante para os intelectuais, que são momentos, que é um momento interessante, porque são momentos, digamos, heuristicamente bastante singulares, produtivos, digamos assim, entre outros motivos, porque como se abrisse a possibilidade de compreensão de aspectos da realidade social, que até então permaneciam sob o manto de uma certa harmonia pressuposta, digamos assim. Então, é no momento de crise, por exemplo, que muitas ilusões, as nossas ilusões também, evidentemente, vêm abaixo, sendo suplantadas, então, pela revelação daqueles condicionantes sociais, políticos e culturais que, ao serem internalizados pelos atores social,
parecem se constituir numa espécie de segunda natureza da sociedade, se a gente quiser chamar assim. Então, a gente poderia, no limite, dizer que há até um certo privilégio epistemológico nos momentos de crise, ou para o trabalho intelectual no momento de crise. Para a tradição marxista, como vocês sabem, por exemplo, é nos momentos de crise que se torna possível um processo massivo de despojamento da ideologia, daquilo que é entendido como ideologia, segundo essa tradição, pelos atores sociais. Para falar como Walter Benjamin, ao mesmo tempo que se constitui em instantes de perigo, como Benjamin dizia, cujo desfecho é imprevisível, a gente não sabe no que vai dar, não é? As crises abrem uma possibilidade ímpar para a crítica conceitual e prática do sistema social vigente, revelando as suas fissuras e contradições, e mais ainda, mais importante ainda, o caráter conformista de muitas das teorias que se colocam como pretensamente científicas, neutras ou objetivas, digamos, e que agora, nesses momentos de crise, mal conseguem esconder o seu vínculo orgânico, quase, ou indireto, se a gente quiser, com esse sistema vigente. Quer dizer, como disse Jorge Lucas num texto dele da década de 30, chamado Narrar ou Descrever, eu cito, a crise revela a unidade dos momentos que estavam reciprocamente isolados. Não é por acaso, então, que crise e crítica, crítica no sentido forte, sejam inseparáveis. É nas crises que a crítica atinge toda a sua plenitude, assim como expõe a sua dimensão explícita ou implicitamente política. No início dos anos 30, na virada para os anos 30 e primeiros anos dos anos 30, no momento de grande crise na Europa e na Alemanha em especial, Walter Benjamin e Bertolt Brecht, que haviam se conhecido havia poucos anos, elaboraram o projeto de uma revista cujo título era exatamente Crise e Crítica. Isso na virada para os anos 30, como eu disse. Quer dizer, mesmo que o projeto não tenha dado certo, ele destacava essa ideia da crise como oportunidade, como possibilidade de bifurcação na história, de uma alternativa histórica. E uma tarefa para a qual a crítica teria um papel decisivo a cumprir. Então, o intelectual, o autor como produtor, como diria o Benjamin num texto muito bretiano, o intelectual se tornaria assim, uma espécie de mediação, que a gente poderia chamar, citando Gramsci, no processo de tradução da crise em perspectiva política emancipatória. O problema, como a gente sabe, e como bem sabiam Brecht e, sobretudo, Benjamin, é que muitas vezes, ou quase sempre, o desfecho da crise não é melhor do que a situação que a gente vivia antes da crise. Quer dizer, a exposição pública, entre aspas, dos vínculos e contradições dos atores sociais pode levar, e muitas vezes leva, a uma tentação autoritária por parte dos dominantes, uma tentação que privilegia o elemento da força, já que não está mais em questão, pelo menos por hora, defender a autonomia, a harmonia espontânea do sistema social vigente, sendo então necessário reafirmá-lo, esse sistema, no próprio processo de imposição aos adversários, que são assim transformados em inimigos e, portanto, em indivíduos e grupos sociais instituídos das condições mínimas de saber o que é bom para o país ou para uma determinada sociedade. Bom, e como é que fica, então, o trabalho intelectual, a crítica, isso que eu chamei de crítica, nesse contexto? Quer dizer, em geral, a despeito das contradições e muitas vezes do prestativo serviço que alguns intelectuais prestam às classes dominantes, os chamados conselheiros do príncipe, hoje em dia está cheio, sempre existiram muitos, não é? Na França, sobretudo. Então, o que impera em relação ao trabalho intelectual, apesar desse prestativo serviço às classes dominantes, é uma tentativa, nas crises em geral, uma tentativa de deslegitimação, se não de ataque mesmo da própria atividade intelectual, talvez menos pelo que de fato ela é e mais porque ela poderia ser. Em 1937, no conhecido ensaio Teoria Tradicional e Teoria Crítica, Max Horkheimer escreveu, eu cito, a hostilidade que reina hoje em dia na opinião pública, em 1937, lembremos o momento, o nazismo já estava no poder, o Hitler, a hostilidade que reina hoje em dia na opinião pública a qualquer teoria se orienta, na verdade, contra a atividade modificadora ligada ao pensamento crítico. Se o pensamento não se limita a registrar e classificar as categorias de forma mais neutra possível, isto é, não se restringe às categorias indispensáveis à praxis da vida nas formas dadas, surge imediatamente uma resistência. Ou seja, é a própria possibilidade de se pensar além daquilo que está colocado, que é assim colocado em xeque, como se a apologia do existente,
tal como esse existente é narrado pela opinião pública ou pela opinião publicada, como se essa apologia dos fatos consumados delimitasse, então, a fronteira do que pode ou não pode ser dito, de acordo com o bom senso comum, se a gente quiser. O Walter Benjamin, por exemplo, dizia que na Alemanha nazista era um país onde o proletariado não podia ser nomeado, não como classe social. Era uma palavra que era interditada de ser dita, porque já remetia imediatamente a uma certa concepção de luta de classe, etc., etc., que era negada pelo nazismo, não é? Então, é evidente que a crise de hoje é diferente daquela que se colocava nos anos 30. As ameaças são outras e as oportunidades, talvez, para ser um pouco esperançoso, também. Mas, infelizmente, há algumas similitudes, alguns paralelos, que são reveladores do fato de que, talvez, hoje, a gente esteja no início de uma crise de proporções ainda incomensuráveis, isso não só no Brasil, e cujas consequências são imprevisíveis e imprevistas. Quer dizer, como disse Roberto Schwartz certa vez, de lá para cá muita coisa mudou, mas nem tudo. Na Europa, em particular, há vários autores tentando pontuar um pouco alguns traços entre a crise dos anos 30 e a crise de hoje. Quer dizer, então, nesse contexto, nesses contextos, a despeito, então, da existência disso que eu chamei, o que é chamado de conselheiros dos príncipes, os intelectuais são tratados ou como irrelevantes ou são tomados como alvo de uma deslegitimação simbólica. Na França, por exemplo, um episódio que foi chamado a atenção pela Gisèle Sapirot no último congresso da Sociedade Brasileira de Sociologia, que Michel estava presente, depois daquele ataque terrorista àquela casa de show, o Bataclan, em novembro de 2005, quando houve mais de uma centena de mortos, salvo engano, o primeiro-ministro da França na época, Manuel Valls, que é do Partido Socialista, que de socialista tem pouca coisa, evidentemente, e era da direita do Partido Socialista ainda, mas ele foi a público para dizer que estava cansado, ele disse mais ou menos isso, que ele estava cansado daqueles sociólogos, que ficava, ele citou sociólogos em especial, mas podia ser os intelectuais de uma forma geral, que ao ficar discutindo quais as motivações dos terroristas, etc., etc., ficavam inventando desculpas, segundo ele, para o ato, para o que aconteceu. Quer dizer, para ele a questão é, são terroristas e pronto, não há o que discutir. É bala na cabeça, é o óbvio, digamos assim. É um pouco essa, nesse contexto que se dá isso que eu estou chamando de deslegitimação do trabalho intelectual, quer dizer. E é nesse sentido que eu diria que há hoje, é uma boa luta, a necessidade de defesa do trabalho intelectual crítico, sobretudo, contra essas tentativas de deslegitimação que quase sempre partem daqueles que querem que as coisas continuem, que preferem que as coisas continuem como estão. Então, eu diria até que há mesmo, e gostaria de defender isso, um sentido político nessa defesa do trabalho intelectual, na sua autonomia relativa, evidentemente, e esse sentido político é hoje o que a gente chama de progressista. Eu não gosto muito dessa palavra, tem a ver, remete muito a uma ideia de progresso, que eu acho que precisa ser criticada, mas o que a gente conhece comumente como progressista. Acho que é uma luta válida e uma luta de caráter progressista, politicamente falando, a defesa do trabalho intelectual. Quer dizer, mas a questão que se coloca é qual atividade intelectual é essa? De qual trabalho intelectual a gente está falando? Isso é importante. Quais os vínculos entre essa atividade intelectual e os grupos ou movimentos sociais e políticos que, na prática, lutam contra o avanço de um sistema social, que alguns autores chamam de totalitarismo neoliberal, que ameaça a própria razão de ser do trabalho intelectual ou daquele trabalho intelectual que não seja mera catalogação de fragmentos do existente. Então, quer dizer, quais os vínculos entre essa atividade intelectual? Esses grupos são os grupos e classes subalternas, os movimentos sociais e políticos das classes subalternas. No ensaio de 1937, que eu citei, Teoria Tradicional e Teoria Crítica, o Horkheimer rejeita a equação lukaciana de história e consciência de classe entre teoria crítica e ponto de vista do proletariado, que é o que estava lá no História e Consciência de Classe, onde a consciência do proletariado já seria, ao mesmo tempo, uma ciência do capitalismo. A consciência do sujeito, enquanto tal, já seria o conhecimento do objeto, no caso da sociedade capitalista. Então, rejeitando esse vínculo direto, Horkheimer propunha o que ele chamava de uma unidade dinâmica com os dominados, e que ele diferencia da subordinação da teoria aos imperativos da prática desses dominados. Quer dizer, porque para ele, a submissão ao estado de consciência, a um determinado estado de consciência das classes dominadas, num determinado momento, seria uma espécie de replicação, numa outra versão, à esquerda,
daquilo que ele chama de teoria tradicional, quer dizer, que deixaria de ser uma teoria efetivamente crítica em relação ao existente, e teoria crítica em relação ao existente implica ser crítica em relação mesmo ao proletariado realmente existente para o Horkheimer. Mais reticente do que o amigo, Adorno cortou qualquer laço, direto ou indireto, da teoria crítica com as classes oprimidas, que para ele teriam sido integradas ao que ele chamava falsa totalidade harmônica do sistema. Para o Adorno, assim como a arte, o trabalho intelectual já seria em si mesmo um ato de resistência. Depois de Auschwitz, como ele gosta de falar, o próprio ato de pensar além do fato consumado, do fato empírico que nos coloca, já seria um ato de resistência. Ele gostava muito da imagem do Marx retirando para o Museu Britânico para escrever o Capital. O Adorno gostava dessa imagem do teórico, do revolucionário que se retira para uma espécie de torre de marfim, que ele adora essa imagem. E, evidentemente, que eu acho que não é uma solução para a gente, como eu vou falar. É interessante que o Roberto Schwarz, também, em 94, assim, quando o governo do Fernando Henrique, um pouco antes da eleição, mas quando estava mais ou menos claro que o governo ia ser eleito, também defendeu, de um ponto de vista adorniano, uma retirada dos intelectuais a uma espécie de torre de marfim materialista, diante dos seus colegas todos embarcando no governo Fernando Henrique. Para ele, o intelectual crítico tinha que se retirar desse engajamento positivo, entre aspas, num governo que era um governo, como a gente sabe, de corte neoliberal. Então, quer dizer, acho que aqui a gente está no grande dilema adorniano, que é um pouco o nosso dilema, embora eu acho que as respostas devam ser outras. Quer dizer, de um lado, a afirmação da necessidade de ser crítico, de que a teoria seja, enfim, uma teoria crítica. De outro, porém, a ideia de que não cabe a esse pensamento crítico delinear caminhos. E tampouco se reduzir à condição de expressão de movimentos sociais concretos ao preço de perder essa dimensão efetivamente crítica. Quer dizer, o que fica, então? Essa é a questão. Essa volta à torre de marfim materialista? Evidentemente que eu não acho, do meu ponto de vista, que essa é uma saída que está colocada para a gente hoje. Antes de tudo, porque não há torre de marfim que resista ao ataque material e simbólico do qual são vítimas, mesmo esses intelectuais que se retiram ou que pensam se retirar à torre de marfim. Esse é o primeira questão em relação a isso. Eu acho que, a esse respeito, o exemplo do Pierre Bourdieu é bastante elucidativo. Eu peço desculpa para falar do Bourdieu, que eu estou do lado de um grande especialista do Bourdieu, que é um discípulo, no bom sentido da palavra, do melhor leitor de Bourdieu que a gente tem no Brasil, que é o professor Renato Ortiz. Eu não falo isso porque eu divido sala com os dois, eu falo isso porque é o que eu realmente que eu penso. Mas o Bourdieu, a trajetória do Bourdieu é bastante elucidativa disso que eu estou chamando a atenção. E, como vocês sabem, o Bourdieu era muito cioso em relação à autonomia do trabalho intelectual, e mais ainda à autonomia da sociologia, as condições para essa autonomia. Não por acaso, também por uma questão de diferença de momentos históricos, o Bourdieu ele se opunha enfaticamente àquele modelo do intelectual engajado, à la Sartre, que encarnava, em certa medida, o ideal do intelectual público francês, desde lá do chamado Affaire Dreyfus, quando o Émile Zola, defendendo o capitão Dreyfus, publica lá J'accuse. Então, o Bourdieu se opunha a essa tradição intelectual, a essa tradição dos intelectuais franceses. Evidentemente, ele não era o único, né? Mesmo Foucault, por exemplo, quando falava intelectual específico, estava pensando na figura do Sartre e se contrapondo a ela. Mas no Bourdieu, essa crítica assume uma perspectiva bastante particular e que nos interessa aqui hoje, porque se vinculava à defesa da autonomia do campo intelectual, em especial da sociologia. Para o Bourdieu, a tentativa de aproximação direta, como fazia Sartre, entre intelectuais e as classes subalternas, revelariam aquilo que ele denominou, em certo momento, mitologia do intelectual orgânico. Claro que pensando aí na ideia gramsciana. Que nada mais seria para ele do que a tentativa do intelectual, que, pensando encarnar o profeta social, atribui aos dominados aquilo que dele pensam os próprios intelectuais. E pensam em condições bastante específicas, protegidas, até certo ponto, das pressões materiais e simbólicas. É um pouco o que ele vai chamar também, em outros momentos, de ilusão escolástica, ou seja, do intelectual que atribui a sua lógica teórica à lógica prática dos atores, não é? Porém, nos anos 90, essa figura que era ciosa em relação à autonomia do campo intelectual, diante de uma nova ameaça que se colocava a essa autonomia do campo intelectual, agora representada pelo mercado, no âmbito da avalanche neoliberal, o próprio Bourdieu se deu conta,
talvez um pouco tardiamente, esse é um debate que a gente pode fazer, de que a luta pela manutenção dessas condições autônomas do trabalho intelectual passava pela luta mais ampla contra uma ordem socioeconômica e cultural que dissolvia o que restava de autonomia da prática científica, se a gente quiser. Ou seja, mais do que um engajamento de tipo sartreano, ou a religião, ou a filosofia, era o primado da lógica mercantil, portanto, a verdadeira ameaça à sociologia, no caso. Assim, e é o que o Bourdieu passou a pensar, mesmo a defesa irredutível das condições de autonomia do trabalho intelectual passava por um enfrentamento que transbordava o campo científico e mesmo o campo intelectual. Não por acaso, o próprio Bourdieu se engajou em pessoa nessa luta, tanto no plano propriamente intelectual, produzindo textos e coletâneas em que ele dava voz aos dominados, por exemplo, o livro Miséria do Mundo, de 93, quanto no nível da luta política, em sentido amplo, como, por exemplo, durante as greves e movimentos sociais de novembro e dezembro de 95, na França. Foram greves contra a reforma neoliberal da Seguridade Social e que saíram vencedoras, derrubaram a reforma da Seguridade Social, tal como estava colocada naquele momento. E, na ocasião, o Bourdieu fez um célebre discurso na Gare de Lyon, que é uma das maiores estações de metrô e de trem em Paris, em que, ao mesmo tempo que ele se proclamava intelectual, em que afirmava sua identidade enquanto intelectual, ele postulava que o que estava em questão ali era a própria defesa da civilização, que estava sendo ameaçada pelo neoliberalismo. Pouco antes, em 91, num pós-escrito ao livro As Regras da Arte, ele tinha chegado mesmo a defender uma espécie de internacional dos intelectuais, que seriam uma espécie de portadores simbólicos dessa luta contra a destruição neoliberal da civilização. Enfim, para ir já finalizando, a questão que se coloca é: e hoje, como é que a gente fica nesse cenário todo? Como se dá essa relação entre trabalho intelectual e aqueles e aquelas, os subalternos, as classes subalternas, que resistem a uma situação entre cujas vítimas encontra esse mesmo trabalho intelectual, que é deslegitimado e também materialmente atacado? Bom, evidentemente que eu não tenho resposta para isso, nem vim aqui para dar nenhuma resposta para vocês. Isso é uma reflexão aberta, como eu disse. Eu acho que a resposta virá de um processo de reinvenção, que já está em andamento, em alguma medida, e que é uma reinvenção da relação entre intelectuais, cientistas sociais críticos e os movimentos sociais e políticos que os ultrapassam, respeitando-se, eu acho que isso é importante, a temporalidade específica de cada uma dessas modalidades. Entre a arma da crítica e a crítica da arma, se a gente quiser, para citar o jovem Marx. Eu acho que a premissa que, em alguma medida, da tradição marxista, segundo a qual o horizonte das classes subalternas, por se tratar daqueles e daquelas que não têm, em tese, razões objetivas para a manutenção desse mundo, esse horizonte apresenta a possibilidade, eu acho que ele apresenta a possibilidade de uma visão mais abrangente dos conflitos sociais em questão, que definem a vida social. Mas a forma como vai dar essa articulação no presente, sobretudo no futuro, é o que a gente não sabe ainda. É unidade teoria e prática entre ciência e política? Pode ser, é. Mas como vai se dar essa unidade? É algo que precisa ser discutido, é algo que não está dado e é algo para o qual não existem fórmulas prontas. E aqueles que vêm com fórmulas prontas, talvez seria o caso de desconfiar um pouco, rediscutir essas fórmulas prontas, não é? Então, eu acho que nesse contexto, talvez um dos papéis dos intelectuais, uma parte desse papel, intelectuais nesse sentido crítico, como eu estou dizendo, no plano simbólico, seria fazer um pouco o que o Walter Benjamin, em determinado momento, chamou de organizar o pessimismo. Quer dizer, ser pessimista, sobretudo em momentos de crise, não é um problema. O problema é não deixar esse pessimismo virar um niilismo resignado. Então é preciso organizá-lo, transformar esse pessimismo em pessimismo revolucionário, como ele falava. Quer dizer, contribuindo assim para o entendimento de que mudar o mundo é ainda interpretá-lo. Ou seja, de que para mudar o mundo é necessário compreendê-lo. Mas também, de outro lado, que para compreendê-lo é preciso lutar também para mudá-lo. É esse o sentido mais profundo da 11ª tese sobre Feuerbach, do Marx, a famosa tese segundo a qual os filósofos apenas interpretaram o mundo, trata-se de transformá-lo. Quer dizer, para além de uma leitura mais pragmática, que muita gente faz, para o qual o que importa é o conhecimento que ajuda imediatamente a prática imediata, revolucionária, a transformar o mundo, eu acho que essa passagem, essa ideia dos filósofos apenas interpretar no mundo, trata-se de transformá-lo, tem um significado mais profundo, que se coaduna, evidentemente, com o resto dessas teses. E qual seria esse significado? Que se trata de se interpretar o mundo sabendo que, já ao interpretá-lo, estamos sempre tomando algum tipo de posição
sobre esse mundo. Seja duplicando no plano do pensamento, ou seja, aquilo que o Marx falava daqueles que apenas interpretam, não querem tomar posição em relação a esse mundo, seja interpretando à luz de conflitos e possibilidades de mudança, o que significa, trocando em miúdos, a interpretação crítica da realidade estabelecida. Então, essa tese do Marx tem esse significado mais profundo, que impacta a própria forma de entender a teoria, de entender que a teoria está vinculada a uma determinada prática, concepção prática do mundo, não no sentido mais imediato e pragmático, mas no sentido de que a teoria tem que ser pensada como parte dessa prática social. Então, para terminar, eu vou fazer uma pequena digressão pessoal que tem a ver com a tragédia que aconteceu com duas colegas nossas daqui, que é uma homenagem, evidentemente, mas é também uma pequena indicação simbólica de uma articulação entre trabalho intelectual e classes subalternas, digamos, tal como a gente está falando aqui. Porque eu não conhecia a Carolina, não me lembro, mas eu conhecia a Maria Hebe, só falei com ela essa vez, eu conheci ela dentro de um elevador, num hotel em Buenos Aires, e onde estava tendo um evento, um congresso sobre teoria crítica. E esse hotel, um hotel chamado Hotel Bauen, que é um hotel que era muito luxuoso, tinha sido feito para a Copa do Mundo de 1978 na Argentina. E esse hotel faliu e foi recuperado pelos trabalhadores. Então ele era autogerido pelos trabalhadores com todos os problemas que isso tem, porque eles estão sob a órbita do mercado também. Mas esse hotel era gerido pelos trabalhadores, a cafeteria chamava Utopia, tinha toda uma atmosfera interessante. E a Cátedra de Teoria Crítica da Universidade de Buenos Aires até hoje, eu devo ter ido uns cinco eventos deles lá, sempre nesse hotel gerido pelos trabalhadores. É claro que é uma coisa bem simbólica e bem pequena, mas até como homenagem à Maria Hebe, fica aqui um pouco essa lembrança de uma possibilidade de junção entre trabalho intelectual e aqueles que estão lutando na prática por um outro mundo possível e cada vez mais necessário. Obrigado. Faça valer, por favor. Não, já, não, peraí. Achei que você fosse falar alguma coisa. Peraí, deixa eu me ajeitar. Bagunça. Pronto? Bom, gente, queria também agradecer muito ao convite, e não só ao convite, mas o bem que vocês fazem para esse instituto, promovendo esse evento. Eu acho que vocês têm uma pequena dimensão da importância desse evento, acho que a gente tem uma dimensão maior da importância desse evento, não só pela capacidade que vocês tiveram de organização, de articulação, de propostas de tema, mas também justamente pelo fato de que vocês trazem sempre muitos novos ares para nós e nos coloca em posições que muitas vezes nós não... nós estamos, mas de forma mais informal. Um caso é este, né? Pensar no papel do cientista social, acompanhando o Fábio falar, e acho que a gente vai ter um diálogo muito bom, podemos escrever juntos esse negócio, foi muito prazeroso e doído também pensar nessa questão, acho que para o Fábio também foi, sobre o nosso papel. Então, eu vou falar um pouco sobre essa questão com vocês, e eu só tenho uma dúvida na minha apresentação, se eu estou falando de cientista social na crise, na conjuntura de crise, ou cientista social na conjuntura de crise do cientista social. Acho que talvez sejam as duas coisas. Então, quando eu vi o título da mesa para a qual fui convidado, duas coisas me vieram à cabeça. A primeira coisa foi buscar uma reconstrução histórica, pensar no nascimento do intelectual, com a ideia do Zola, pensar nos grandes momentos dos intelectuais em momentos de crise. E eu estava justamente pronto, já tinha elaborado algumas ideias para dizer para vocês que na crise o cientista social é aquele que resiste, aquele que se mantém altivo, aquele que se coloca ao lado dos menos favorecidos, aqueles que pensam utopicamente um mundo outro possível. Bom, eu acho que é isso mesmo. E realmente o que eu falaria, eu continuo falando. Mas logo em seguida me vem um segundo pensamento, que na verdade
se coloca como um sentimento presente durante todo esse tempo de crise que a gente vem passando. O sentimento é o seguinte: o cientista social é também impotente frente à crise. Esse é o meu sentimento pessoal. E, ao ter esse segundo pensamento, eu já me imaginava nesse período atual e na mais presente sensação que tenho todas as vezes que vejo a figura do Temer, que, por azar dos meus azares, compartilha comigo o meu nome. Apesar dele também chamar Michel Miguel, eu preferia que se usasse o Miguel, mas também, se vocês puderem, não lembrem através deste nome dele, mas talvez do Foucault ou do Platini. Mas esse sentimento de impotência, ao final, foi mais forte do que o meu primeiro pensamento e do meu desejo de rememorar meus heróis e de buscar aqui outras saídas. O meu sentimento maior vem acompanhado com uma certa vergonha, uma vergonha ligada a uma sensação de impotência. E acho que admitir isso é o primeiro passo para reimaginarmos o papel e o lugar do cientista social nos dias de hoje. Seguindo esse caminho, algo que me aliviava ao pensar nesse sentimento de impotência, me aliviava, de uma certa maneira, a vergonha, mas não a angústia. Minha impotência, eu sentia, não é só minha, também é dos meus colegas. É triste, mas não é minha culpa essa impotência, porque estamos vivendo o período de cume de um longo período de declínio intelectual, ao menos, e essa também era uma ideia, ao menos dos intelectuais tradicionais, pois os orgânicos, os amigos do príncipe, continuam operando. Eu estava inserido numa conjuntura mais ampla. Era sobre isso que eu estava pensando também falar. Ocorre que também esse diagnóstico está errado. Nós não vivemos, talvez, um declínio dos intelectuais. Pensem nas vozes do golpe. Pensem nas vozes que ouvimos analisando a crise. Imaginem seus rostos na tela da televisão, nos posts de Facebook, em frente aos seus rostos, os seus nomes, sobre os seus nomes, e aí que está seus títulos, os meus títulos acadêmicos, os nossos títulos. Recentemente, nós passamos a ter uma presença muito forte dos intelectuais na mídia, na TV, na internet. Eles sentam em sofás ao lado de outros intelectuais ou de apresentadores de TV. Eles postam vídeos comentando os mais variados e diversos assuntos. E, evidentemente, que isso não é novo. Contudo, mais uma vez, algo se destaca. Eles carregam para outros espaços os nossos títulos acadêmicos, a legitimidade que nós construímos. Se pensarmos bem, a crise não significou o fim dos intelectuais, ao contrário, ela criou alguns intelectuais e promoveu tantos outros. E não só de direita. Né? E são nossos títulos que legitimam as pessoas presentes na Globo News, no Jornal da Cultura, nos programas matutinos, nos posts de Facebook. Ser cientista social, ao menos um tipo de cientista social, parece não ser tão desimportante. Anteontem eu ouvi um anúncio de uma palestra que o Fernando Henrique vai dar numa empresa chamada, organizada por uma empresa chamada LEAD, do João Dória. E interessante que nesse anúncio se dizia que a palestra era com o Fernando Henrique Cardoso, sociólogo e ex-presidente. Ser sociólogo parece tão importante quanto ser um ex-presidente da República. Nossa produção de legitimidade, portanto, materializada em nossos títulos, continua operando. Mas como então conciliar aquela minha angústia de impotente com esse fato de uma importância dos intelectuais hoje? Eu acho que nós vivemos uma contradição. Ser cientista social nunca teve tanta importância quanto hoje, nunca as pessoas prestaram tanta atenção no que o cientista social tem para falar. Contudo, aqueles que são ouvidos falam de um lugar estranho ao mundo do cientista social. Em outras palavras, nos consagramos aqui, mas falamos em outro lugar. É essa contradição que eu quero discutir com vocês, que pode se explicar pelo seguinte: há um processo concomitante de esvaziamento dos lugares típicos de fala dos cientistas sociais e uma ampliação de outros espaços dominados por lógicas alheias à lógica do nosso campo. E é esse processo que eu queria pensar com vocês. Para falar sobre esse processo, acho que vale a pena nós lembrarmos, em primeiro lugar, que o saber do cientista social sempre foi um saber em disputa. Quando as ciências sociais adquirem o status de ciência no começo do século XX, fim do XIX, ela o faz tendo que lidar com um problema que as outras ciências não precisavam. Não nos é dado, nunca nos foi, nunca nos será dado o monopólio de interpretação do nosso objeto.
A interpretação do mundo social, o nosso objeto, é sempre uma interpretação, em primeiro lugar, de segunda mão, uma vez que todo sujeito social possui um grau de reflexão sobre os seus atos e sobre o mundo em que eles vivem. Ainda, a figura do cientista social já surge espremido por tantos outros intérpretes sociais, ou intelectuais, se nós desejarmos, que também possuem como trabalho produzir análises sobre o mundo social. A sociologia e a ciência política sempre conviveram com isso, mas a antropologia, ao tomar ciência que seus informantes também possuem interpretações sobre o mundo social e mesmo possuem intelectuais capazes de ordenar suas interpretações, também passou a lidar com isso. Nós não produzimos, não temos o monopólio da produção de sentido ao nosso objeto. É por isso que, desde o nascimento das ciências sociais, o que se buscou não foi o monopólio da interpretação do mundo social, mas formas específicas de produção de um conhecimento que, pelo menos acreditamos, revela uma verdade superior em relação a outras interpretações. O método em ciências sociais nunca foi apenas uma forma de investigar algo, mas também uma forma de construir um objeto. É isso que Durkheim fala na regra do método, Weber na objetividade das ciências sociais e tantos outros. É na maneira, portanto, que construímos nossos objetos, procedemos nossas pesquisas, que se inaugura um tipo de saber específico de produção reflexiva. Diferente dos outros saberes, mas também concorrente aos outros saberes. Diferente da literatura, por exemplo, como dizia Comte, diferente do jornalismo, como brigava Bourdieu, diferente do historicismo, como brigava Weber, etc. Em torno dessa disputa, um nome para toda interpretação não científica do mundo social foi dado: senso comum. É fato que algumas correntes, como a etnometodologia, deu status de conhecimento ao senso comum, ou interpretação primária, como diriam. Contudo, mesmo ali havia uma separação entre o conhecimento que se produz cientificamente e o conhecimento que se produz de maneira experimentada. A garantia a um conhecimento específico, mais científico e, portanto, capaz de romper as barreiras do senso comum, se deu pelo processo de autonomização do campo científico, provido especialmente pela institucionalização das ciências sociais na universidade. Esse é um processo importante, pode-se dizer, mundial, observável na Europa, na América Latina, nos Estados Unidos e, mais tarde, na África e na Ásia. A institucionalização das ciências sociais com a autonomização, perdão, da universidade com a autonomização das ciências sociais, se colocava como uma garantia de que nosso conhecimento se tornasse livre de influências de outras esferas de produção de interpretação do mundo social. Se tornava livre da influência do Estado e da política, da mídia, do jornalismo lá atrás, da televisão, mas atualmente, e do mercado. Isso significava que essa autonomia Isso significa que essa autonomia se refere a uma liberdade de pensamento, algo necessário para que pudéssemos, como dizia Bourdieu, inspirado por Bachelard, proceder a uma ruptura epistemológica justamente com o senso comum. Ou seja, o pensamento livre é um pensamento que necessita de proteção. No Brasil, isso se desenvolveu com bastante competência. A década de 50 é marcada pela autonomia das ciências sociais, quando a universidade se torna o espaço protegido da política, do mercado, da mídia, no qual o conhecimento científico só podia ser julgado pelos seus pares. De fato, eu digo, não podemos imaginar a radicalidade de um pensamento, como, por exemplo, de Florestan Fernandes, para dar apenas um exemplo, sem esse processo de garantia de um espaço próprio para esse pensamento. A década de 60 marca uma forte censura ao pensamento mais radical no Brasil, evidente, mas, ao mesmo tempo, cria os sistemas de financiamento à pesquisa, determinados pelos próprios pares acadêmicos, com a criação do Sistema Nacional de Pós-Graduação. No momento de abertura, ele servirá imensamente para o desenvolvimento das ciências sociais no Brasil, em larga medida independente de recursos do mercado e de favores a políticos. Essa é uma conquista. Mas talvez nós nos tenhamos deixado nos perder nessa conquista. E isso tem consequência. Quanto mais garantíamos a nossa autonomia, mais criávamos sistemas que nos prendiam dentro dessa autonomia. Em outras palavras, se a autonomia criava barreiras para não deixar o de fora impedir o pensamento, hoje essas barreiras se tornaram muros que impedem que aquilo que nós produzimos aqui saia desses muros. Na década de 90, a racionalidade do campo das ciências sociais começa a se tornar, como Renato Ortiz diz, uma insensatez. Os recursos para a pesquisa começaram a ser vinculados com a
entre aspas, qualidade dos programas de pós-graduação. Para tanto, surge o sistema de classificação dos programas de pós-graduação, separando aqueles que são considerados de excelência, este é o termo, dos outros. Excelência 6 e 7 e os outros, para baixo. Ora, como cientistas sociais, sabemos que a noção de qualidade só pode ser concebida a partir de certos critérios, em geral, arbitrários. Em termos gerais, esses critérios, adotados, então, pelo sistema de pós-graduação, se basearam na quantidade de publicação que os seus docentes possuem. Contudo, o que garante que quem publica mais é melhor? A solução adotada foi mágica: cruzar a quantidade de publicações com os espaços onde se publica. Então, se criou uma classificação das revistas acadêmicas e se atribuiu para as revistas acadêmicas notas A1, A2, B1, B2, C. Esse é o sistema Qualis de periódicos, e a partir, então, dessas revistas se atribui valor para os artigos que são publicados nessas revistas. Só, portanto, valem os artistas publicados nessas revistas, os artigos publicados nessas revistas. Dessa forma, a publicação em livros, por exemplo, foi desvalorizada. Os cientometristas que inventam esse sistema consideram o livro de difícil qualificação para poder medir a qualidade, entre aspas, do texto. Baseados na magia de se classificar qualquer intelectual e qualquer programa de pós-graduação, sem que precise se ler nada do que escrevemos, as revistas se tornaram o espaço legítimo de medição e, entre elas, as revistas qualificadas. As qualificadas são A1, A2 e B1. Todas as outras contam pontinhos, mas elas contam muito menos pontos. Isso tem um impacto direto na nossa discussão. Qualquer texto que publiquemos, por mais relevância social que possa ter, se não couber nesse sistema, não terá relevância. Não poderá ser medido. Não medido, não é qualificado. Não qualificado, não contribui para novos recursos para a pesquisa. Ou seja, para ligar com o nosso tema, se falamos para fora dos nossos muros, desqualificamos nossa própria produção. Certamente Weber teria encontrado aqui um ótimo objeto para chamar de crosta de aço. Os pesquisadores, então, se encontram numa encruzilhada. Se falam para fora dos muros, não têm dinheiro para a pesquisa, prejudicam seus programas. Se falam para dentro, quase não são ouvidos, a não ser por seus pares. Vejam, a autonomia que significava liberdade de pensamento passou também a significar condicionamento do próprio pensamento. Mas também um certo conforto, ou, para dizer em palavras certas, uma certa acomodação do cientista social. Eu dou um exemplo disso. Em julho, no congresso a que o Fábio se referiu, nós, sociólogos, nos reunimos em Brasília para o Congresso Brasileiro de Sociologia. E lá em Brasília, então, tudo ocorria na mais plena calmaria ao lado do Palácio do Planalto. Nós condecoramos nossos pares, né, Fábio? O Fábio estava lá comigo um tanto incomodado. Tiramos fotos na frente de cartazes onde se lê o logo Ordem e Progresso, porque, afinal, o governo federal era patrocinador. E nem mesmo o ataque que alguns de nossos colegas sofrem, nem mesmo a exclusão do ensino de sociologia no ensino médio, parecia abalar a calmaria que reinava naquele congresso. Parcas falas de protesto se perdiam no cumprimento de nossas tarefas institucionais. Acomodados na rotina, nos parece que tudo funciona bem nas ciências sociais, no mais completo caos nacional e mundial. Mas então vocês podem me perguntar: devemos então condenar o conhecimento produzido na universidade e nos jogar, afinal, nos outros espaços, nos jogar na mídia? Eu diria que não, e vou encontrar o argumento do Fábio. A universidade traz consigo aquela conquista que falei, a possibilidade de um pensamento autônomo, e o pensamento autônomo pode ser entendido também como pensamento crítico. Estou convencido que isso não se encontra na mídia, não se encontra na política, não se encontra no mercado, como se encontra na universidade. Peguemos a mídia e pensemos na crise. No vácuo que a universidade deixou, encastelada no seu próprio sistema de classificação, a mídia foi habitada por pessoas, mais uma vez, que carregam nossos títulos, e em torno dela se inflou como espaço da verdade e como espaço de um suposto debate plural. Contudo, nós sabemos que não é assim. A presença na mídia é difícil. Para nós é difícil.
É sempre selecionada de acordo com os interesses da audiência, dirá o otimista, ou de acordo com os interesses dos donos da mídia, dirá o realista. E não nos enganemos, é difícil um pensamento livre na mídia. Narro um caso pessoal, e certamente meus colegas têm outros similares. Em algum momento, em 2014, no contexto da Copa do Mundo, que eu estudava, o movimento do Sem Teto ocupou a sede da Odebrecht, em São Paulo. Um jornal de grande circulação me ligou perguntando se eu entendia que aquilo era algo incentivado pelo PT como forma de minar o governo Alckmin. Eu disse que não sabia se o PT tinha alguma coisa a ver com aquilo ou não, mas que devíamos entender que essa empreiteira que havia construído a Arena Corinthians era uma empreendedora imobiliária em Itaquera, levando, portanto, a uma série de problemas de especulação imobiliária e, inclusive, de impedimento da construção de casas da Minha Casa Minha Vida, e que, portanto, havia um elemento concreto naquela ocupação. O jornalista, então, insistiu, dizendo que colocaria as seguintes palavras em minha boca. Embora, abro aspas para o jornalista, embora com razões justas, o jornalista dizendo que eu falaria isso, as aspas seriam para mim, tá? Embora com razões justas, eu diria, é possível que a ocupação se dava por incentivo do PT. Essas eram as aspas que eles queriam me dar. Repeti meu argumento, disse que não aceitava aquela fala e que fossem fiéis ao que eu havia dito. No outro dia, e desliguei o telefone. No outro dia, abriu. Não na cara da pessoa. No outro dia, abri o jornal. A mesma fala, as mesmas aspas que me dariam, estavam agora na boca de um outro muito conhecido cientista social. Eu não aparecia na matéria porque não disse ao jornalista o que ele queria ouvir. Dessa forma, eu acho que é importante que encontremos nossa participação no debate social, mas a partir da nossa própria vocação, muito no sentido que o Fábio discutiu em relação ao Bourdieu. De sermos professores e pesquisadores acadêmicos. Esse é o nosso espaço de produção intelectual, esse é o espaço no qual nós lutamos para criar. Para isso, devemos fazer jus à nossa obrigação de produzir pesquisas densas, sérias, que não se rendam ao senso comum e que retome um elemento muito esquecido e muitas vezes importante em crise, que é o elemento utópico. Devemos compartilhar as nossas pesquisas com os nossos alunos e nos dedicar a formar alunos críticos capazes de um pensamento reflexivo. Também devemos transformar a universidade em um espaço inserido à universidade no debate público. É cada vez mais importante não apenas lutar por sua autonomia, mas também por seu aspecto público, gratuito e inclusivo. Precisamos trazer a sociedade para cá, compartilhar com ela os nossos conhecimentos, mas também ir a ela através dos canais que nós próprios devemos criar. Mas e a CAPES? O que eu faço com a CAPES? Eu diria que nós precisamos ter uma postura em relação a isso. Acho que o termo postura é um bom termo. Precisamos ter plena consciência de como funciona o mundo acadêmico hoje e não sejamos saudosistas. Este é o sistema e ele não voltará para trás. Mas também não devemos nos render a ele. Devemos entender que essas são as regras, mas regras são apenas regras. Elas não possuem status de verdade, e se elas decidem, isso é um fato, os nossos recursos, elas não definem a nossa legitimidade, não definem a qualidade do nosso trabalho. Não podemos cair nessa cilada. Um artigo A1 nos ajuda a ter recurso, mas ele não nos faz melhor do que ninguém. Tampouco a nossa obra, se viermos a ter uma, é influenciada por classificações arbitrárias de um sistema que busca distribuição de recurso. Precisamos nos sentir como o marginal de que falava Eduard Said. Alguém que está dentro, que conhece como funciona, mas que sempre mantém uma postura estranhada. Perder o estranhamento é perder a força do pensamento. Portanto, é se colocar consciente do processo, mas sempre se sentir neste processo de forma estranhada, de forma desconfiada, compreendendo o que se deve fazer enquanto regras, mas sem transformar essas regras em elementos de legitimidade intelectual ou de legitimidade acadêmica. É isso. Boa noite a todos e todas. Enquanto o equipamento vai entrando no seu funcionamento normal,
Eu queria aproveitar para agradecer muitíssimo a oportunidade de estar aqui. Parabenizar também, como os meus colegas comentaram anteriormente, a iniciativa de vocês, né, e o sucesso dessa semana acadêmica de ciências sociais. Acho que se você apagar aqui, fica mais fácil para eles acompanharem. Tá? E, diferentemente dos colegas que me precederam, quando eu fui convidada para participar, eu achei que seria uma oportunidade interessante de pensar um pouco em temas que me movem, que me interessam, e aproveitar esse momento que a gente está vivendo, um momento de tensão na sociedade, um momento de intolerância, etc., e pensar esse tema, que é o que está aqui, famílias brasileiras. Né? Por quê? Porque é um tema que, no fundo, toca todo mundo. Né? Todo mundo tem a sua. Né? E acho que é interessante que todo mundo tenha uma ideia dela. Né? Tem um senso comum. E eu acho que é importante a gente pensar também, em como a família ou as famílias brasileiras têm mudado muito rapidamente nesses últimos anos, nessas últimas décadas, e como esse movimento, numa determinada direção, mudou ultimamente. Né? Ou seja, o que a gente vai ver aqui, nas últimas décadas, a gente viu um movimento em que a família ou as famílias foram adquirindo formatos diferentes, a aceitação desses formatos diferentes, e hoje a gente está vendo, talvez, uma volta em comportamentos muito mais conservadores. Então, acho que é um tema interessante para a gente pensar no papel do cientista social. Tá? Eu começo essa nossa conversa lembrando, chamando a atenção de vocês, para novas expressões e novos conceitos quando a gente pensa em família ou em famílias. Tá? E vocês vão ver que eu usei sofisticados meios aqui da informática. Né? Para mim é muita coisa. Tá? Então, essa imagem, eu parto dessa imagem para pensar um pouco esse tema. Tá? Essa é a imagem da família, pai, mãe e filhos. Mas a gente vai ver que, nesses últimos tempos, essa imagem não vai mais corresponder àquilo que a gente pensa ou que se entende por família. Tá? Começam a aparecer expressões muito diferentes. Eu acho que isso que é interessante para a gente, nós, como cientistas sociais, como historiadores, pensar nessas transformações. Né? O que está acontecendo em relação à família? Então, família pé de feijão, família simultânea, família o demonista, família mosaica, entidade familiar, união homoafetiva, homoparentalidade, poliamorismo, união poliafetiva, avosidade, geração canguru, geração neném, geração sanduíche. Essas são algumas das expressões que são usadas hoje para discutir famílias ou famílias. É a partir disso daqui que eu quero conversar com vocês. Tá? E aí eu ponho uma imagem. Né? Contrapondo aquela imagem inicial que a gente tem aqui no cantinho, a gente tem múltiplos arranjos familiares. E se a gente for ver aqui a imagem que eu selecionei, talvez nem todos estejam contemplados aqui. Tá? Então, como é que eu pensei essa apresentação? Já gastei 2 minutos aqui. Estou aqui contando seriamente. Algumas considerações iniciais para vocês perceberem de onde eu falo. Tá? Eu falo como uma pessoa que tem interesse numa perspectiva histórica. A minha formação é história, mas eu estou atuando nas ciências sociais. Então, essas considerações iniciais vão questionar um pouco aquilo que o senso comum diz, que essas mudanças, essas múltiplas famílias, são coisas do presente. Depois, pensar um pouco nesses diversos tipos de família, as mudanças recentes, sobre como mudamos e para onde vamos, e depois essa ideia de um caleidoscópio das famílias. Né? Então, eu estou pensando aqui nessas considerações iniciais. Eu acho que é super importante nós, como cientistas sociais, como historiadores, dialogar entre os diversos saberes. A demografia tem a sua contribuição, as ciências sociais, a história. Né? E eu acho que isso é uma coisa importante da gente pensar. Essas múltiplas e distintas famílias que a gente enxerga hoje também ocorreram no passado. Não é uma coisa do presente. Essa possibilidade de múltiplos arranjos familiares. Por quê? Porque a nossa formação histórica já é essa, nossa formação social. Diferentes etnias.
pensar, por exemplo, na introdução e na manutenção da escravidão, fluxos imigratórios recorrentes, compulsórios ou não, por exemplo, a introdução dos africanos, a introdução dos imigrantes europeus e extra-europeus, etc. A conformação da família ao longo da nossa história, ela vem com base num aparato normativo introduzido pela Igreja Católica e que é endossado pelo Estado. Se vocês lembrarem, aqueles que talvez não tiveram, já esqueceram um pouco das aulas de história, até a República, até a instituição da República, vigorava o padroado régio, que Estado e Igreja andavam juntos. Tá? E havia, portanto, um modelo ideal de família. Só que, contrapondo-se a esse modelo ideal de família, o que a gente via? Na prática, os indivíduos buscavam formas alternativas de organização familiar. Então, isso não é uma questão do presente. Esses últimos arranjos já estavam no passado. Então, o que a gente enxerga? Diversidade de arranjos familiares. Hoje a gente fala da importância das uniões consensuais. Se eu for voltar lá para o Brasil colonial, a união consensual fazia parte do cotidiano de segmentos muito importantes da nossa população. Geração de filhos fora do casamento, também. Famílias compostas por mães e pais solteiros e seus filhos, também acontecia lá no passado. Relações entre indivíduos do mesmo sexo, eu posso estudar isso. Eu posso, por exemplo, pegar os autos da Inquisição. Eu tenho fontes, inclusive, para estudar isso daí. Separação e dissolução das uniões. E aqui eu usei o termo divórcio, que é o termo da época. Como o casamento é uma questão que corria na esfera da Igreja, havia o divórcio que as pessoas poderiam se separar, mas não poderiam casar novamente. Então, eu acho que é essa questão que eu quero trabalhar. A estrutura e composição dos domicílios também é variada, como a gente tem hoje. E aí é que eu penso, o papel fundamental dos cientistas sociais, historiadores e historiadores, para discutir e analisar mudanças ou permanências em relação às famílias. Então, diferentemente dos meus colegas, fazer uma reflexão mais geral sobre o papel do cientista social num momento de crise, eu penso em como é que nós podemos contribuir, por exemplo, para estudar um determinado tema. Nesse contexto de mudanças importantes que a gente está vendo. E aqui eu passo para o segundo tema, para o segundo ponto aqui da minha apresentação. O passado recente, como mudamos e para onde vamos. Eu acho que é importante. Eu não posso negar a minha vertente de pessoa que discute demografia ou que tem esses dados que dão bases importantes para eu refletir sobre a realidade, enfim, sobre a sociedade. Um aumento enorme da população, de 40 milhões para 207 milhões agora. Mudanças muito importantes. Um país que era eminentemente rural e agrário é um país predominantemente industrializado. Mais de 85% da nossa população hoje vive em áreas urbanas. As pessoas vivem mais, independentemente do sexo, e eu depois vou trazer alguns dados interessantes para a gente pensar, E todas essas mudanças, como é que elas impactam na família? Descenso da natalidade, da mortalidade infantil. Então, são dados importantes que nós temos para pensar. Agora, a questão é como é que essas mudanças vão impactar a família. Se eu pensar, por exemplo, nas décadas de 60 e 70, por exemplo, aqui, sei lá, a época dos avós de vocês, as mulheres tinham 5 ou 6 filhos. Qual era o destino da mulher? O destino feminino era casar e ter filhos. Não havia outra possibilidade, ou escassas possibilidades. Outra coisa que é super importante, que aparece a partir dos anos 60, por exemplo, a introdução da pílula anticoncepcional aqui no Brasil, é que nós temos um caminho longo, enfim, que as mulheres passam a ter, a sexualidade feminina passa a estar desvinculada da maternidade e da procriação. Ou seja, a maternidade hoje, que era a essência do papel da mulher, ela hoje é planejada pela mulher ou pelo casal. E outras coisas importantes também. Por exemplo, ter 5, 6 filhos, e hoje a gente tem muito mais filhos, as mulheres têm, em média, muito mais filhos. Essa mudança começou nos estados mais desenvolvidos, regionalmente falando do Brasil, segmentos de maior renda e escolaridade, mas já está
impactando também a população mais pobre e de menor escolaridade. Ou seja, estou tentando apontar aqui para vocês mudanças importantes. Outras coisas que são importantes, que a gente tem que estar de olho, né? Talvez a gente perceba isso, mas não, enfim, não pensou criticamente sobre, e é isso que eu estou propondo para vocês, né? Alterações em relação ao casamento, por exemplo. Queda no número de casamentos, no cartório, do registro civil, uniões religiosas. Mas isso não quer dizer que as pessoas estejam casando menos, né? Muito pelo contrário, a gente vai ver, inclusive, eu vou dar uns dados para vocês, o crescimento das uniões informais. Ou seja, além disso, né, as pessoas se separam e se divorciam muito mais. E o divórcio e as separações implicam, muitas vezes, em casamentos sucessivos. Ou seja, concluindo aqui, uniões acontecem bastante, né, só que elas duram menos. Dentro desse contexto, é importante a gente pensar em projetos individuais, né? Hoje, as mulheres também têm projetos individuais importantes. Estudar, trabalhar, etc. Né? Então, aquele papel tradicional que ela tinha mudou muito. Esse é um outro dado importante também, né? Se a gente for analisar os indicadores, a gente vai ver que lá no início, no finalzinho do século XX, mais de 55% dos domicílios eram formados por casais com filhos. E qual é a tendência que nós estamos vendo aqui? Essa tendência vai diminuindo, vai perdendo a importância quantitativa, e algumas outras coisas também que a gente vai ver, os casais formados com filhos. Estão de 55% para 47%, e 2014, que foi um dado mais recente, 44% apenas dos domicílios hoje no Brasil foram formados por casais com filhos. É? Mulheres sem cônjuge com filhos também tem um percentual importante. E uma outra coisa que eu queria chamar a atenção de vocês, que é muito bacana. É? Casais sem filhos. Ou, como a gente diz, a sigla DINC. Duplo ingresso, ou seja, duplo rendimento e nenhuma criança. Isso é um dado importante para a gente pensar. Ou seja, as pessoas hoje, né, querem viver numa união, mas muitos deles escolhem não ter filhos, que era o papel fundamental do casamento antes. Né? Então, será que a grande... Então, 20% a gente tem hoje. O dado para 2015 diz que 20% dos casais optam por não ter filhos. É? Será que essa é uma grande inovação que nós estamos vivendo esses tempos? É? A escolha de não ter filhos? É? Outra coisa muito importante também, é? Apontando aqui para vocês, as relações entre pais e filhos também mudaram muito. Não, é? Não só a relação entre o casal. Isso a gente vê, né? Os filhos hoje permanecem muito mais tempo na casa dos pais. Se há alguns anos atrás, algumas décadas atrás, as mães principalmente sofriam depressão por conta da síndrome do ninho vazio, hoje o que acontece? O ninho está permanentemente cheio, porque os filhos não vão embora nunca. Né? Ou porque tem dificuldades econômicas, né? Ou porque é cômodo ficar em casa. Né? Tem tudo pronto ali, etc, etc. Então, o que eu acho que é importante? A gente vê grandes transformações, mas um dado que não é que a gente tem que pensar. Viver em família continua, me parece, sendo a aspiração da maioria das pessoas. A questão é, e isso que é o desafio para nós, para cientistas sociais, enfim, para a área de ciências humanas sociais, a ideia de família, os arranjos possíveis e socialmente aceitos são um verdadeiro caleidoscópio familiar. Como é que era? Né? A gente vai ver, nesses últimos 30 anos, que foi uma reflexão que eu fiz e que eu trouxe o livro aí para vocês, é um capítulo que eu publiquei recentemente, agora no primeiro semestre. Como é que era o modelo? Até grande parte do século XX, né, era o casamento heterossexual monogâmico indissolúvel. Os papéis estavam naturalmente definidos, estruturavam e constituíam a família. O pai era o provedor e a mãe era a dona de casa. A expectativa qual era? Casar até que a morte os separe. Só a morte vai pôr fim a esse casamento. No início do século XXI, essas mudanças, algumas mudanças, como a gente está apontando aqui, profundas, velozes e, me parece, irreversíveis. Né? Mas a gente também tem que pensar isso daí. Né? Cresceu a participação de famílias chefiadas por mulheres, encabeçadas por mulheres. Como eu disse para você, os brasileiros vivem mais e têm menos filhos. Para vocês terem uma ideia, apenas em 14 anos, né, pulou de 62 anos, né, a esperança de vida ao nascer, para 75.
Nos anos 70, 6 filhos em média para cada mulher. Em 80, já tinha caído para 4. E 2010, menos que 2. Ou seja, nesse nível, a gente não consegue repor a nossa população. Então, são mudanças fundamentais que a gente está vendo. Casamento e maternidade passam a ocorrer de uma forma mais tardia. Inclusive, essa ideia que eu já falei para vocês, que são os casais sem filhos. Existe um termo em inglês que se falava, normalmente, quando um casal não tinha filho, há décadas atrás, todo mundo olhava meio triste, né? Puxa vida, não puderam ter filhos. E o termo em inglês para isso era childless. E hoje, esses casais sem filhos é uma escolha, ou seja, eles não são childless, mas eles são child-free. Ou seja, escolheram, estão livres de crianças. Divórcios e casamentos sucessivos aumentaram. E aí é bacana a gente pensar nos tipos de família que se criam. E que está aí um objeto para a gente pensar e estudar. Eu tenho os meus, eu caso com outro que tem os seus e produzo os nossos. Ou seja, pluralidade de relações parentais. O que a gente chama, por exemplo, de família mosaico. Talvez a grande mudança interessante para a gente pensar no padrão de nupcialidade no Brasil, é o aumento das uniões consensuais. Triplicaram em 30 anos. É muita coisa. Estrutura por idade, a gente vai ver, quem fez ali o curso de estudos populacionais pode ter, a gente falou bastante sobre isso daí, o aumento da população idosa, os maiores de 65 anos, a diminuição do grupo de pessoas entre 0 a 14. E dentro desse contexto, a posição e o papel da mulher dentro da sociedade. Agora, isso tudo que eu estou falando, essa mudança nesse modelo de família tradicional, esses dados que eu pus para vocês aqui são aqueles de mais fácil de medição. É um instrumento importante que os demógrafos têm. São dados que a gente consegue medir. Mas não dão conta de todas as transformações da família. Eu acho que isso é uma questão importante. Como é que, por exemplo, dentro desse universo, a gente consegue enquadrar os novos papéis das mulheres? Como é que são essas alterações e qual o efeito que essas alterações têm? Então, a gente vê coisas importantes que estão acontecendo em relação às mulheres brasileiras. Avanços no acesso à educação. Hoje, as mulheres estudam mais, se formam mais. Desde 2008, tem esses dados ali, mas eu não lembro agora de cabeça. No mercado de trabalho, elas aumentaram muito a participação, inclusive aumentando o percentual de famílias com dupla renda, que aumenta o poder aquisitivo dessa população, dessas famílias. E a participação, isso é um dado, enfim, participação feminina em cargos de liderança, mais que dobrou entre 2000 e 2015. Mas a gente... Não, tudo é uma maravilha? Não. Que se a gente for examinar esses dados com um pouco mais de senso crítico, que a gente está falando aqui, que o Michel falou, examinar, o que a gente vê? As mulheres com 25 ou mais anos, a formação delas normalmente se concentra nas áreas de educação e de humanidades e artes. São os menores salários, com rendimento médio entre as pessoas ocupadas. As mulheres têm salários médios mais baixos que o homem. Pior ainda, elas recebem menos, inclusive quando exercem a mesma função. Por outro lado, apesar disso tudo, as mulheres estão ocupando posições que antes eram praticamente exclusividade dos homens. E esse dado é muito legal, depois a gente vai voltar a falar um pouquinho dele, se eu tiver o tempo aqui. As mulheres são as principais provedoras da casa e da família. Ela está aumentando esse percentual de participação das mulheres. Em 2000, quase 25%. Em 2010, quase 40%, dos domicílios brasileiros, as mulheres ocupavam o lugar de principal provedora. Então, a gente pode dizer, esse caminho todo nesses últimos 30 anos, que é mais ou menos o que eu estou pensando aqui, homens e mulheres desfrutam hoje de uma posição mais igualitária, mas está muito distante da equidade de gênero que a gente gostaria que tivesse. Como já disseram algumas colegas minhas lá do NEPO, a professora Maria Coleta, a Gláucia Marconzi, a Joyce Vieira, a revolução de gênero no Brasil ainda é uma revolução inacabada, ou seja, a gente tem coisas para fazer ainda. Para pensar essas mudanças na família, ou para pensar criticamente essa situação que a gente vive, acho que é importante a gente pensar também na questão dos velhos e novos valores. Os valores dão sentido às relações. Englobam esses vínculos familiares.
E aí é que eu quero voltar nesse dado importante estatístico que eu dei para vocês, dos novos papéis que as mulheres estão ocupando. Ora, são as principais provedoras. Né? Sei lá, quase 40%. E aí tem um dado legal que a gente vai ver, quer dizer, como é que resquícios ainda estão lá, firmes e fortes. Né? Desde 1992, a PNAD, a Pesquisa Nacional de Amostra de Domicílio, não usa mais o termo chefe de família. Usa o quê? Pessoa de referência. Então, desde o início da década de 90. Em 2004, 93% das famílias com casais declaravam um indivíduo do sexo masculino como responsável. Então, ainda já tem essa, ainda continua a persistência de associar a figura do homem como a pessoa responsável. O que chama mais atenção é o dado seguinte: dos 2 milhões de casais nos quais os rendimentos femininos eram superiores aos masculinos, ainda a responsabilidade foi pouco atribuída às mulheres, escasso 13%. Ou seja, ainda existem valores que continuam colocando a mulher numa situação mais subalterna. Ou seja, a gente pode pensar que a variável cultural permanece firme e forte. A mulher ainda, com todos esses avanços que tem vivenciado, tem um papel secundário na hierarquia familiar e na sociedade. Eu acho que é legal a gente pensar, né? Antes a família era altamente institucionalizada, hoje a convivência com diversidade de tipos de famílias. E isso é outro dado importante. Essas famílias são construídas por redes de relações entre indivíduos. Né? E é importante a gente pensar como é que elas se formam hoje em dia. Né? Mudanças importantes nessas relações familiares. Por exemplo, a escolha do parceiro. Hoje em dia, contrariamente ao que acontecia, por exemplo, no século XIX, que era o interesse coletivo da família, muitas vezes, que determinava a escolha do parceiro, hoje a lógica é individualista. Sentimento, amor, afinidade, afeto. Essas são as razões que movem as pessoas a escolherem os seus parceiros. O princípio da igualdade de gênero, embora a gente ainda não tenha alcançado. E essa outra coisa fundamental aqui, a centralidade dos filhos na formação das relações familiares perdeu espaço, que é o que eu estava comentando com vocês. Né? Então, o que era a família nesse modelo tradicional? O ciclo esperado e desejado, até muito recentemente, era casar era para a vida inteira, o par ideal era constituído por moças recatadas e do lar, e rapazes trabalhadores e bem postos, o fim da união era decretado pela morte de um dos cônjuges, e casamento de véu e grinalda, festinha dos 3, 4, 5 filhos, comemoração de bodas de prata e até diamante. Ou seja, essa é a ideia que se quase. Deixa eu ver aqui. Hoje, o que a gente vê? Múltiplos arranjos. Primeira coisa, não deu certo, eu posso partir para outra experiência. Possibilidade de casamentos ou uniões sucessivas. Casamentos heterossexuais, mas casamentos também que são reconhecidos hoje com pessoas do mesmo sexo, as uniões homoafetivas. Podem adotar, inclusive, ou ter filhos, que cria a questão da homoparentalidade. E a outra coisa que eu acho mais interessante, que isso talvez fosse um objeto de pesquisa bacana para vocês, pensar nas famílias simultâneas, né? Essa questão do poliamor. Por que é interessante isso daí? Porque contesta um valor básico, um ideal básico, que é o valor da monogamia. Né? Então, eu acho que bacana a gente pensar nisso daí. Outra coisa importante aqui que eu queria falar com vocês também, que eu vou pular aqui, é também o impacto demográfico. Eu já estou finalizando aqui. Tá? Falar de uma outra família que é família pé de feijão. O que é isso daí? É muito legal. Vocês têm a ideia do que é um pé de feijão, né? Fininho e comprido. Por que é fininho e comprido? Família pé de feijão. Porque os vínculos colaterais diminuem. As pessoas estão tendo menos filhos, estão vivendo mais. Então, o que acontece? Aumenta as possibilidades de convivência com a geração dos ascendentes, dos avós. Inclusive, é um tema novo, estudar a avosidade. Se fala até que o século XXI vai ser o século dos avós. Ou seja, como eu tenho poucos parentes, eu vou reforçar as ligações com a geração ascendente. Tá? E outra coisa muito importante. Antes a gente dizia, o sangue fala mais alto. Né? Hoje não. Hoje, talvez, os valores que vinculem as famílias passam muito mais, não pelo sangue, mas pelos laços de afetividade. Né? Eu ia falar aqui dessas questões da Constituição de 88, mas vou passar
rápido para isso daí. Né? E só chamar a atenção para o seguinte, que é outro tema bacana, que mostra um pouco isso que eu estava falando. Né? A gente estava vendo uma sequência de transformações, de mudanças, em benefício da diversidade, da aceitação de modelos diferentes, da aceitação de arranjos familiares diferentes. E quando não é que, de repente, começa a se discutir de novo o Estatuto da Família. Uma família no singular, né? Na Câmara dos Deputados. Né? Então, está lá. Embora no Senado corra a discussão do Estatuto das Famílias, é importante que a gente pense isso. Né? Diferentemente disso, nós estamos indo para uma, parece uma tentativa de frear, né? E reverter essas mudanças. Né? Então, tudo isso para mostrar para vocês o quê? Que nesse momento de crise, né, de, às vezes, de intolerância, enfim, de tensão, que está esgarçando a nossa sociedade, a gente vive isso, todas as mostras de relacionamentos e de dão aceitação da diferença, a gente vê que a família também é um alvo dessas discussões. Né? Portanto, para finalizar, família... É um tema instigante para os cientistas sociais. É um tema polêmico, é um tema desafiador, é um tema complexo. A gente pode dizer que ela está em crise? Não. Muitas vezes as pessoas gostam de falar isso. Não, eu acho que ela está diferente, ela está se reinventando, o que também não é novidade. A família é uma instituição dinâmica. Né? O que eu acho que é interessante, a novidade talvez, é a velocidade e os rumos da mudança. A heterogeneidade, a atualização das funções e seus papéis, e a ideia do deslocamento... Né, dos laços de sangue para os laços de afetividade. E as relações diferentes intergeracionais. Depois eu posso falar, se vocês quiserem, o que é a geração canguru, neném, sanduíche. Ou seja, hoje, os princípios que regem a família é a busca pela felicidade, a valorização das escolhas individuais. Então, menos o sangue e mais o afeto. Obrigada. Boa noite. Eu queria começar agradecendo o convite do pessoal da organização do Semanax, parabenizar vocês pela organização do evento e fazer como o Michel fez, lembrar que esse evento aqui é um evento absolutamente essencial. Né? Se a gente está aqui pensando o papel do cientista social, na verdade, esse evento está formando o cientista social e desenvolvendo a capacidade de vocês de pensar a pesquisa. E isso é... basicamente, a essência do que é, na minha opinião, o trabalho de cientista social, vou falar disso um pouquinho mais para frente, mas acho que pensar criticamente o mundo é certamente uma das coisas que a gente faz, mas uma outra coisa que a gente faz, em especial quando a gente está aqui dentro da universidade, é preparar pessoas para pensarem o mundo. E vocês estão aqui preparando pessoas para pensar o mundo, e isso tem que ser... sistemático e glorificado. Bom, esse tema é bastante desafiador para mim, e é bastante desafiador, em especial por causa do lugar de onde eu parto. Né? Quem me conhece mais já deve estar até imaginando. Né? Eu não sou da sociologia, que é muito mais legal, né? Muito mais engajada, naturalmente engajada. Eu sou da ciência mais careta de todas, né? Eu sou cientista político. E eu não sou só cientista político, eu sou cientista político na área mais careta dentro da ciência política, que é a área, né, institucional, que nasce justamente em contraposição às ideias marxistas e à ideia do estruturalismo. Então, assim, eu certamente estou à direita da maioria das pessoas. O que não significa necessariamente aquela direita. Né? A gente pode estar aqui um pouquinho na esquerda ainda, mas um pouquinho à direita da média das pessoas. Eu estou chamando atenção para isso, na verdade, porque quando a minha área é formada, lá na década de 50, sei lá, um pouco antes, uma das preocupações muito centrais que guiava o tipo de pesquisa não institucionalista, da escolha racional, etc., era justamente a isenção.
Né? Isenção é um bem dentro da área que eu trabalho. As pessoas cultuam a ideia de que a gente tem que olhar para os nossos objetos de forma isenta. Uma ideia de que você constrói ali saber, entendendo o mundo, organizando o mundo à nossa volta, mas não necessariamente manifesta opiniões sobre aquilo e não pensa necessariamente num dever ser e assim vai. Então, assim, é de fato o campo menos engajado, eu acho. Eu não consigo pensar num campo menos engajado do que o meu. Mas, apesar disso, quando eu decidi fazer ciências sociais, eu imagino como todos vocês, ou como todas as pessoas que decidem fazer esse tipo de curso, o que eu queria era fundamentalmente mudar o mundo. Né? E aí eu vou pedir permissão para fazer uma espécie de um relato pessoal na minha fala, não é exatamente... Não vou falar exatamente de um ponto de vista científico, vou falar de uma experiência pessoal e de como eu entrei nesse lugar e por que eu fiz essas escolhas e como que eu entendo o meu papel particular e pessoal nesse universo, mais do que, enfim, partir do não vou fazer uma fala rígida, certamente não vai ser rígida, não vou aqui me apegar em autores, em teorias, vou falar um pouquinho de quem eu sou e de por que eu estou aqui. É essa a ideia. Bom, quando eu era muito nova, mas eu cresci na época da redemocratização no Brasil. Eu lembro das diretas já, muito pequenininha mesmo. Eu fui com os meus pais para a frente do Congresso, e aquela foto famosa, uma bandeirona gigante do Brasil lá na frente do Congresso, eu estava ali embaixo, correndo de um lado para o outro. Eu lembro de toda a euforia que eu sentia de estar ali naquele lugar, sem, obviamente, ter nenhuma capacidade de compreensão sobre o que estava acontecendo, tá? Porque eu era muito criança. Mas aquela euforia era absolutamente encantadora, porque ela não era só a minha euforia de brincar embaixo da bandeira criança, mas ela era uma euforia contagiante que estava em todo mundo. Assim, todo mundo que estava naquele ambiente, na minha família, isso foi especialmente... Bom, na minha família, isso era a euforia com a ideia de democracia era um negócio absolutamente presente e era o nosso almoço de domingo e tudo passava por essa ideia de que as coisas iam se transformar. E meu avô marxista compartilhava da ideia de que democracia era um negócio bacana, que talvez a gente estivesse indo para um lugar em especial, porque, enfim, sofreu muito durante o processo, durante a ditadura militar. Isso gerou, de fato, uma grande euforia. Essa euforia durou assim, muitíssimo pouco. Né? Logo na sequência, Tancredo morre. Bom, antes disso, né, as diretas já não passam, a eleição é indireta, depois o Tancredo morre. Vem o Sarney, e o Sarney representando tudo aquilo que tinha naquele passado ainda muito recente autoritário, né? Ele vem de um partido, ele vem da Arena, ele é o símbolo do autoritarismo. Não sei se a gente pode pensar em vários outros, mas ele também ali carregava toda essa imagem do que era aquele passado que a gente tinha em tese ou deveria estar em tese abandonando, né? E aí crise econômica, todas as outras coisas, a primeira eleição gera de novo uma tremenda de uma euforia e seguida por um banho de água fria gigantesco com a eleição do Collor. Uns aninhos depois disso, eu comecei, enfim, estava ali tendo me deparado com aquela, com uma espécie de uma decepção, né? A democracia não foi exatamente aquilo que a gente imaginava, as transformações não vieram rapidamente, todo o processo político parecia meio um certo continuísmo do que você tinha antes. Então,
parecia que a democracia não tinha tido nenhum grande efeito na vida das pessoas. E foi um pouco por causa disso que eu quis fazer ciências sociais. Foi muito por causa disso, na verdade. Eu tinha assim, um desejo absolutamente profundo, ainda tenho, ainda acho que é isso que eu tento responder, de entender a democracia, de entender como se tomam as decisões no mundo político, de entender como que a política pode produzir resultados que transformem a vida das pessoas para melhor. Enfim, foi por isso que eu virei cientista político, porque eu queria entender. Nunca quis ser política, nunca quis interferir diretamente nas coisas, eu queria entender as coisas e queria entender como elas funcionavam. Apesar de nunca ter tido direito o desejo de interferir diretamente nos processos políticos, eu sempre imaginei que o tipo de conhecimento que a gente produz tem um potencial enorme para mudar a vida das pessoas, para mudar a vida das pessoas, ponto. O mundo à nossa volta. Mas, um pouco ali compartilhando com uma coisa que o Michel, que estava na fala do Michel, logo na graduação, quando comecei a trabalhar com pesquisa, que eu trabalho ainda, na verdade, com meu orientador, que é uma pessoa que eu admiro profundamente, que eu acho que tem um trabalho muito, muito interessante sobre a relação entre executivo e legislativo, sobre essa ideia de democracia, que é a minha ideia de democracia, que é, por um lado, um pesquisador muito reconhecido no meu campo. Por outro lado, tudo o que a imprensa e a mídia diz sobre o que é o Congresso, sobre o que é o Legislativo, é exatamente o contrário do conhecimento que ele produziu ao longo de sei lá quantos anos de carreira que ele tem. Já lá, me incomodava muito o fato de que o conhecimento que era produzido ali por aquele cara que eu admiro muito, que ele não chega e que ele não vai muito para além da conversa entre os cientistas políticos, né? Essa angústia de como o que a gente faz afeta o mundo para além da academia, acho que é uma angústia que me persegue, assim. E eu imagino que seja alguma coisa companheira de quase todo mundo que faz o que a gente faz, assim. Se a gente entra na faculdade de ciências sociais pensando em mudar o mundo, independente de como isso se transforma, de como esse entendimento do que é mudar o mundo se transforma, se esse meu entendimento se reduziu significativamente para um espaço de produção de conhecimento e não é mais efetivamente uma ação de mudança, independente disso, ainda assim, permanece essa angústia de não entender direito o significado do que a gente faz para o mundo. Né? Assim, por que eu escrevo, quem vai ler, e o que isso vai efetivamente resultar na prática, na vida das pessoas. Eu acho que assim, muitos dos questionamentos que eu tinha quando eu decidi ser cientista política, né, essa ideia de tentar entender o mundo político, de entender como as decisões são tomadas, alguns deles eu consegui responder incompletamente, talvez insatisfatoriamente, mas eu acho que tem uma compreensão muito maior do que eu tinha antes, obviamente. Né? Mas parte do que eu entendi é que essa decepção com a democracia ela é de certa forma injusta, ou ela é parcialmente injusta, porque o Brasil evoluiu muito nos últimos 30 anos, do pós-constituinte para cá. Evoluiu sob democracia, e sob democracia evoluiu mais do que em qualquer outro período. E aqui eu estou chamando de evoluir um processo de aumentar a inclusão, aumentar o acesso à saúde, aumentar o acesso à educação, aumentar acesso, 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 acesso. Isso está, inclusive, relatado num livro que tem aí na biblioteca, um livro organizado pela Martha Hett, que mostra a evolução das políticas sociais no Brasil
desde a década de 40 até hoje. E o que ela mostra lá, basicamente, é que democracia faz diferença. E que a gente caminhou num caminho de maior inclusividade e isso foi feito durante a democracia. Mas uma outra coisa que eu aprendi é que essa evolução é lentíssima. Assim, lentíssima. Ela não é a evolução que a gente gostaria que fosse, na velocidade que a gente gostaria que fosse. E eu acho que o pior de tudo é que ela é sujeita a retrocessos muito mais rápidos do que no sentido contrário, né? A gente vai muito devagar para frente e volta rapidamente para trás. Acho que isso está tá na fala da Ana. Mas a família é um desses ambientes, e talvez seja um dos lugares onde isso é mais sentido, mas o retrocesso está em todos os lugares. Deixa eu voltar um pouquinho na ideia inicial do que era essa fala e no que eu considero que é o papel do cientista social, e aqui já me organizando, né? Acho que o papel essencial do cientista social é produzir conhecimento e, como eu falei logo lá no início, material humano capaz de produzir mais conhecimento. Acho que meu trabalho diário é procurar afetar a vida das pessoas à minha volta, os meus alunos, nas minhas palestras, nas minhas aulas, no trabalho de orientação, que eu acho que é um lugar particularmente interessante para afetar a vida das pessoas. Isso, de um lado, produzir material humano que possa produzir mais conhecimento, e, de outro lado, continuar a produzir conhecimento que vai ou não ser aproveitado para a sociedade como um todo em algum momento, mas tendo sempre algumas referências que eu acho que tornam esse conhecimento menos frívolo. Buscar questões importantes, buscar questões que respondam a problemas importantes, a problemas sociais importantes. Acho que isso deve ser a meta de todo cientista social. Como a sociedade vai aproveitar esse conhecimento produzido na academia, embora isso seja uma angústia que deva ser pensada e repensada todo o tempo, ela meio que foge ao nosso controle, né? Ela passa pela mídia, ela passa pelos próprios políticos, pelos interesses deles, ela passa por uma série de questões que fogem ao nosso controle. Dentro do nosso controle está a capacidade de produzir bom conhecimento. E, em tempos de crise, essa angústia de não afetar aumenta. Acho que vou acabar bem antes do tempo, podem ficar tranquilos. Aumenta. A crise no Brasil, em especial, ela afeta todos nós, mas ela tem um sentido muito pessoal para mim, né? Ela me afeta, obviamente, como indivíduo, como cidadão, como pessoa no mundo, mas ela afeta as minhas concepções, os lugares de onde eu parto no meu trabalho, né? Ela me afeta teoricamente. Ela é uma ameaça à democracia, toda a concepção de democracia, as próprias instituições democráticas, aos direitos conquistados, mas ela também me afeta muito nos meus referenciais teóricos, né? Acho que todo mundo sabe, mas eu estudo Congresso, eu estudo as relações entre Executivo e Legislativo, e a crise reside no meu objeto. E isso é, óbvio, uma oportunidade de repensar essas teorias, repensar esses lugares de onde a gente parte, repensar a própria ideia de democracia, os limites que ela tem, como que ela se configura e para onde a gente está indo, se a gente está caminhando para algum lugar diferente, ruim e tenebroso, ou se existe esperança no final do túnel. Todas essas coisas são coisas que a gente tem que estar repensando. Mas eu acho que é meio isso que eu faço todos os dias, independente da crise. Assim, eu acho que, no fundo, o papel do cientista social na crise, o papel do cientista social em tempos normais, não é muito diferente. Eu acho que cabe ao cientista social manter um olhar crítico ao mundo à nossa volta o tempo todo.
ter uma visão crítica das teorias que organizam o universo, tá, repensar categorias, eu acho que esse é o nosso papel o tempo todo. Uma visão crítica sobre o mundo, sobre as teorias e sobre o nosso próprio trabalho. A gente não pode deixar que a crítica esteja sempre do lado de fora. A crítica também tem que ser interna e o processo de reflexão tem que começar no nosso próprio trabalho. Acho que uma outra coisa que é importante nessa ideia de, né, do que é produzir conhecimento é que a gente não se deve limitar pelos métodos, pelos objetos, pelas correntes, pelas teorias. A gente deve buscar perguntas ousadas. A gente deve ser ousado no nosso processo de fazer pesquisa. A gente deve ser ousado nas perguntas que a gente faz. A gente deve ser ousado nas metodologias que a gente usa. E, em especial, a gente deve buscar perguntas ousadas que tenham alguma repercussão no mundo. E, de preferência, que sejam essencialmente genuínas, né? Aquelas que estão lá no fundo da gente, que a gente realmente quer saber a resposta. Às vezes, eu me deparo com isso no processo de orientação, eventualmente, as pessoas chegam querendo estudar coisas e ela já vem com a pergunta limitada pelo método, ou pelo dado que está disponível, ou pela capacidade de produzir conhecimento pensando nas regras normais, né? Então, acho que não pode ser por aí, não. A gente tem que fazer as perguntas que estão lá dentro da gente e descobrir quais são os métodos possíveis para responder essas perguntas. Basicamente, acho que a gente tem que buscar problemas criativos, respostas criativas, métodos criativos, um olhar criativo para o mundo. E eu acho que é assim, produzindo conhecimento genuíno, criativo, que a gente consegue, de fato, afetar a vida das pessoas. Como exatamente o que a gente produz vai afetar a vida das pessoas, eu não sei responder essa pergunta. Eu não tenho a menor capacidade de responder essa pergunta. Eu, toda hora, me deparo com situações como a que o Michel está falando, de um jornalista ficar insistentemente tentando tirar de você a frasezinha que ele precisa para colocar no textozinho que já está pronto antes de te ouvir. A gente vira um objeto, né? O sujeito chega para a gente não para refletir sobre algo, né, querendo tirar da gente algum conhecimento que a gente tenha produzido sobre algo, mas ele chega para a gente querendo uma frasezinha que ele vai colocar entre aspas e que vai corroborar o argumento que ele já desenvolveu num texto que já está pronto. Sabe quando o meu orientador é o Fernando Limões, falei nele várias vezes, não falei o nome dele. Meu orientador, Fernando Limões, ele odeia falar com jornalista. E ele fala isso desde que eu era criancinha, desde que eu comecei a trabalhar com ele, ele está falando que, não, eu detesto falar com jornalista. E ele tem várias histórias de falar com jornalista e as coisas dele não serem publicadas, né? Várias. Inclusive, uma que é ótima, uma entrevista que ele deu para as páginas amarelas da Veja. Ele deu isso há 20 anos atrás, quando a Veja ainda era alguma coisa. E as páginas amarelas da Veja, em um determinado momento, foram um lugar muito interessante e importante. Eu sei que, se vocês não conhecem um pouquinho dessa história, hoje parece até ridículo falar que alguém deu uma entrevista para as páginas amarelas da Veja, mas, anyway. E aí ele deu uma entrevista e a jornalista queria entender democracia e se o Brasil, né, se tinha uma coisa de uma cultura política que impedia o desenvolvimento da democracia. Ele é muito contra a ideia de que existe uma cultura política que impede o desenvolvimento da democracia. E ele falou, como ele costuma falar, se vocês conhecem ele é uma pessoa direta e ácida. E aí, lá para as tantas, a moça pergunta para ele, assim, então, mas a gente está evoluindo, né? A gente está votando melhor, a gente vai votar melhor no futuro. Ele falou assim, você está falando que seu avô era uma anta, né? Assim, tipo, ele não sabia votar, seu pai melhorou um pouquinho e continuou por aí, né? E isso é a cara dele. E aí, obviamente, a entrevista não foi publicada. E
normalmente é o que acontece quando a gente não diz o que eles querem ouvir. Assim, a gente simplesmente não é publicado. E a gente não tem controle sobre isso. Eu compartilho profundamente dessa impotência sobre essa ideia de que eu olho para a democracia, eu sinto quase que na minha alma que ela está se esvaindo. Eu tenho muita dificuldade de repensar meus referenciais teóricos nesse ambiente em que a gente está. Sou a todo tempo perturbada com uma ideia do que significa o que está acontecendo para a democracia. Tenho muita dificuldade de responder essa pergunta. E, conseguindo responder essa pergunta, supondo que nós vamos conseguir em algum dia entender um pouco melhor o que está acontecendo e como isso vai ou não afetar a continuidade da democracia no país, ainda assim, eu não sei se o conhecimento que a gente vai produzir vai, de fato, chegar no mundo social. O que não significa que a gente não deva continuar se fazendo essas perguntas e continuar tentando produzir conhecimento de qualidade que chegue nesse mundo social. Eu acho que a ideia e o papel do cientista social, para mim, eu vou resumir isso, essa ideia toda, que é esse monte de coisa que eu falei em uma frase, é ser um inconformado. Acho que é o inconformismo que guia a ciência não só ciências sociais, mas a ciência. E quando esse inconformismo é genuíno, a gente produz boas pesquisas que têm potencial para melhorar a vida das pessoas, e a gente só pode se agarrar nessa ideia do potencial, pelo menos do ponto de vista do lugar onde eu olho. Acho que era isso. Obrigada. Eu queria agradecer mais uma vez a fala dos professores aqui. E a gente vai abrir agora para pergunta, se alguém quiser. Alguma colocação, qualquer coisa? Ninguém? Quero ir para a festa. Vocês querem fazer questões entre si? Não, olá, tudo bem? Eu sou Adriel, faço Ciências Sociais, estou no segundo semestre, e eu queria perguntar para a mesa se a gente entende que, para a gente discutir teoria, é muito importante levar em consideração a prática. Aonde que essa produção de conhecimento encontra um lugar, encontra uma prática, se, mesmo que a gente discute, a gente tem essa questão do intelectual, a gente está meio descolado para produzir conhecimento, para conversar com os pares, isso é muito importante. Se, aonde ela vai ter um espaço para a prática? Lá fora, se os próprios movimentos sociais que atuam estão com um caráter muito de um anti-intelectualismo, por olhar e por visualizar numa mesa onde tem um discurso muito descolado, um discurso muito de descrença com a mudança e com o próprio contato e envolvimento com o lado de fora da universidade. Mais alguém? Vocês querem fazer perguntas? Como é seu nome? Desculpa. Como? Adriel. A questão não é fácil. Devia ter deixado para alguém começar. Enfim, eu acho que é um pouco desafio, não é? Essa coisa da relação, não sei se da unidade, mas da articulação entre teoria e prática. É que a questão é complicada porque há práticas e práticas, não é?
Há vários tipos de prática. É preciso discutir que prática é essa. No sentido, digamos, emancipatório, de uma teoria vinculada aos movimentos sociais e políticos, eu acho que é um pouco o desafio também de como fazer essa articulação, não é? Como que isso se dá na prática, digamos. E é uma via de mão dupla, e você falou bem. Há também um certo anti-intelectualismo, algumas vezes, que é muito ruim também. Isso também é algo que, digamos, alonga essa cisão, que é muito ruim. O problema é que, muitas vezes, essa questão depende também do diagnóstico histórico que a gente faz, não é? Teve momentos, por exemplo, eu falei do Adorno, do Horkheimer, a reflexão deles foi muito marcada, quer dizer, eles vêm de uma tradição marxista, onde essa questão da unidade, teoria e prática está colocada de forma muito enfática, mas, ao mesmo tempo, a prática que se colocava para eles naquele contexto era muito complicada, porque, de um lado, havia uma ascensão do nazismo, um descrédito quase generalizado das democracias, da democracia liberal, mas da própria ideia de democracia, de um lado, o nazismo, e, de outro, que se colocava como uma prática potencialmente emancipatória, digamos, era o que estava se passando já na década de 30, o que foi dar no stalinismo, não é? Então, quer dizer, a prática emancipatória que se colocava no horizonte era a prática do Estado autoritário stalinista. Era esse um pouco o horizonte. Por isso que eles se retiram para a teoria e vão tentar entender o que seria uma teoria crítica nesse contexto em que a unidade teoria e prática não estava mais colocada. Eu não acho que... Estou citando eles, não, porque eu acho que seja uma solução, porque está colocado hoje para a gente. Ao contrário. Acho que é muito mais parte do problema do que solução. Mas, de todo modo, eu acho que o importante é refletir sobre... eu acho que um elemento que é central nesse processo, que eu mencionei bem rapidamente, é o respeito à temporalidade específica de cada dimensão. Elas estão interligadas, evidentemente, quer dizer... A teoria, ela é, querendo ou não, sempre uma teoria da prática, não no sentido de uma teoria que informa imediatamente a prática, mas no sentido que é uma teoria da prática social, não é? Portanto, é uma teoria que precisa ser constantemente reavaliada à luz das transformações dessa prática. Então, esse é um sentido mais profundo de uma teoria ocupada com a prática, uma teoria da prática, mais uma teoria da prática do que talvez uma teoria para a prática. Não que ela não possa ser para a prática também, mas teoria da prática nesse sentido, uma teoria aberta que se reavalia à luz de como a prática social se dá nas suas contradições, ambivalências e etc. Porque muitas vezes a ideia de que é preciso a pressão para que exista uma prática, que a teoria dê frutos práticos, ela também é complicada, dependendo da forma como ela se coloca. E muitas vezes ela vai dar nisso, sai daqui direto para o Jornal da Cultura ou coisa do tipo. E esse tipo de coisa sem mediação também não sei se é uma solução. Aparentemente é o intelectual colocando o seu capital simbólico a serviço de uma prática, mas a coisa é muito mais complicada. Há mediações aí no meio, institucionais, inclusive, que limitam a questão. Agora, hoje, como é que se coloca essa relação teoria e prática? Eu não sei. Eu acho que um dos pontos fortes que, por exemplo, um movimento como o Movimento Sem Terra, que o MST teve nessas últimas décadas, foi além das lutas reivindicadas e reivindicações deles, foi a aposta que eles fizeram, e isso foi levado muito a sério, na importância do processo de formação. Quer dizer, essa construção de uma unidade em teoria e prática passa por uma formação, por um processo de formação que não é dado, que não é óbvio, que necessita de uma construção. Digamos, eu acho que um pouco é algo que precisa ser reinventado. Evidentemente que eu não respondi a sua questão, mas fica como indicações para a reflexão. Bom, a tua pergunta realmente é uma pergunta que nós nos fazemos, né? Eu fico imaginando, claro, a questão da teoria e prática, você está pensando na questão da prática como forma de transformação social, porque você tem toda uma questão de teoria e prática no próprio procedimento de investigação e de pesquisa, né? Essa não separação entre a empiria e a teoria. Mas seguindo essa dimensão que você está colocando, eu acho que, na verdade, a gente não pode procurar respostas de receitas. Não há receitas para o trabalho intelectual, né?
O que eu acho que a gente, então, assim, eu não acho que o intelectual tem que ser crítico, eu não acho que no sentido revolucionário, emancipatório, não existem essas questões para mim, porque eu acho que elas são tão autoritárias quanto a própria proibição do pensamento intelectual. Eu acho que, na verdade, o que nós precisamos entender é qual a contribuição que o intelectual pode dar, o cientista social pode dar, nas esferas mais amplas da sociedade. O que eu acho que é central para isso é entender que a contribuição que o cientista social pode dar é, em primeiro lugar, se tornando e reforçando esse elemento acadêmico de uma liberdade de pensamento que nós construímos, que seja reforçado. Eu acho que nós estamos sendo ameaçados por isso. Nós estamos sendo ameaçados tanto por outros espaços, como a mídia, mas também estamos sendo ameaçados por políticas de governo. Por que eu acho que isso é importante? Porque a partir desse espaço é que nós somos capazes de contribuir para fora desse espaço. Essa contribuição pode ser a mais variada. Pode ser de uma forma que nós não temos controle, talvez as publicações que nós façamos por algum motivo faça sentido para os movimentos sociais ou faça sentido para qualquer outro grupo fora da universidade, mas também de contribuição de discussões. O que eu estou querendo dizer é que nós não devemos nos furtar de participar desses processos. Nós não devemos nos confundir com esses processos. A maneira de nós contribuirmos para os processos de movimentos sociais, para debates relacionados à crise, ou quaisquer outros debates, é reforçando o nosso papel, e a partir do nosso papel, dentro desse espaço, nós podemos ir para fora. Mas não nos perder nesses outros espaços. Ou seja, nós podemos falar na mídia, eu acho que é positivo dar entrevista, se nós tivermos alguma garantia de que não seremos, nossas falas não serão deturpadas, mas nós não podemos nos confundir em relação a esses espaços. Nosso espaço continua sendo esse. Eu acho que vale para os movimentos sociais. A forma de nós colaborarmos em relação ao tema da prática, por exemplo, é justamente a partir das nossas pesquisas, se tiver sentido para uma questão de transformação social, pode não ter, mas, de qualquer maneira, participando dos debates, mas sempre entendendo que, para que nós possamos nos fazer úteis, nós precisamos entender que é esse o nosso espaço e nós precisamos proteger esse nosso espaço que está sendo ameaçado. Esse espaço ele precisa ser autônomo, com liberdade de pensamento e inclusivo. A questão da inclusão não é só uma questão, sei lá, de um valor de moral. É uma questão realmente de uma forma de, através do espaço que nós criamos, de difusão de formas de reflexão, de formas de pensamento sobre pesquisa. Então, eu acho que é por aí. Quer dizer, em uma frase, é estar lá, sempre quando pudermos estar, mas não nos confundirmos com a própria dinâmica que esses processos têm e que são legítimas. Acho que é isso. Também concordo com o Michel bastante no que ele falou. Uma coisa que me deixa preocupado, ou pelo menos me angustia, talvez um pouco no que a Andrea falou, é como é que o nosso conhecimento chega no mundo social. Né? E especialmente nesse momento, né, que as mídias, mas não só as mídias, as redes sociais, isso é um problema bem complicado. Né? Quer dizer, todo mundo é especialista em tudo. As opiniões estão ali, qualquer pessoa pode postar o que quiser sem ter um mínimo de conhecimento. Eu acho que essa é uma questão importante que a gente tem que pensar. Né? Como é que... quer dizer, nós temos um conhecimento, nós temos que participar, o que o Michel falou, nós não temos controle do que as pessoas falam, mas talvez essa volatilidade da informação está desqualificando que, quer dizer, o que a gente faz não chega lá como deveria chegar. Eu acho que esse é um problema complicado. Né? Sobretudo essa ideia de que todo mundo é especialista em tudo. Né? Todo mundo pode dar opinião de tudo. Eu acho que a gente tem que preservar esse espaço, como o Michel falou. Eu não sei nem se eu tenho nada diferente para falar, não. Eu compartilho dessas ideias. Eu acho que a ideia... A gente faz teoria sobre a prática, né? Certamente a gente faz teoria sobre a prática. Como a gente muda a prática, não tenho resposta para isso.
Mas acho que, como o Michel falou, a questão é não deixar o espaço vazio. Então, assim, eu falo com a imprensa. Às vezes fico louca da vida com as coisas que eles dizem que eu falei. E isso é um processo, inclusive, de você construir ambientes onde você saiba que o que você vai falar vai ser mantido como o que você falou. Para além disso, eu dou palestras, muitas. Para qualquer pessoa que me convida, eu vou. E eu gosto particularmente de espaços de ensino político, coisas do gênero. Adoro falar com essas pessoas que foram lá procurar coisas para saber sobre governo, como funciona, como funciona o executivo, como funciona o legislativo. Toda vez que alguém me chama para falar sobre isso, eu vou. E meio que não importa quem está chamando, onde é, se é de direita, se é de esquerda, eu vou lá, vou falar o que eu penso, who cares? Ninguém vai. Eu não passei ainda pela situação de tirar o microfone da minha mão. Então, eu vou lá e faço o que eu posso para levar o conhecimento que eu tenho, que eu produzo, que os outros produzem, para o maior número de pessoas possíveis. Para além desse lugar, eu confesso que eu não tenho resposta. Adoraria que fosse diferente, mas não sei se pode ser em algum momento diferente. Mais alguém quer fazer alguma pergunta? Eu gostaria de falar sobre aproveitar o enfoque sobre o próprio cientista social para aproveitar e falar sobre a soberba acadêmica, como ela influencia na prática, como esse ambiente é muitas vezes poluído talvez não dê abertura ao ser palpável na prática cotidiana das pessoas. Talvez manutenção de status ou algo assim, ou uma disputa interna dentro dessa bolha, uma produção própria pro núcleo intelectual, enfim, ações. Obrigado. Mais alguém? Boa noite, eu sou o Gustavo, obrigado pelas falas. Eu queria perguntar também, nesse rumo, pegando a especificidade das ciências sociais, e um pouco isso que o Michel falou, pensando no Weber, né, da questão de nós nunca tivemos o monopólio da fala sobre o nosso campo, e eu acho que isso fica muito latente, tenho a impressão, não sei se meus colegas concordam, mesmo dentro da Unicamp, quando nós vemos a opinião de colegas nossos de outros lugares sobre nós, cientistas sociais, ou mesmo nossos colegas historiadores e da filosofia, isso ficou bastante latente, eu acho, boa parte da Unicamp acredita que IFISH é uma festa que acontece de quinta-noite. Né? E por mais que às vezes a gente trate isso como algo engraçado, isso esconde uma opinião que eles têm sobre o que a gente faz aqui, que nós somos não fazemos nada que importe muito, um bando de Zé Ninguém que fica aqui. E não só dos alunos, com relação aos alunos daqui do IFISH, mas parece que isso acontece também entre os professores e com professores de outros institutos em relação a vocês aqui. Ouvimos vários comentários sobre o que vocês ouviram durante as assembleias no ano passado, no movimento de greve, e as falas que se faziam sobre os professores daqui. Então, é meio que como vocês lidam com essa posição, que é um pouco antitética, de a gente saber que o que a gente faz aqui é relevante, é importante, que os nossos, e um pouco do que a Andrea falou, a gente não sabe direito como isso vai ter efeito, mas a gente sabe que a gente tem que continuar fazendo pesquisa, porque o que a gente faz é importante. Mas, ao mesmo tempo, os outros lugares nos tratam da forma como a gente tem visto ser tratado. Assim. Para quem puder responder, enfim.
Boa noite, gente. Meu nome é Bruno, sou de Sociais Noturno. Na verdade, eu tenho uma pergunta mais, uma delas mais direcionada à professora Ana Volpe. E eu fiquei curioso para saber o que se chama, acho que é relacionamento ou família canguru, neném, enfim, queria que você falasse, fiquei bastante curioso. Segundo, em relação ao próprio papel, aí para a mesa toda, dos cientistas sociais, na produção das políticas públicas, ou nos debates, mesmo nos momentos de crise, né? A professora falou da discussão da família, por exemplo. Como que o cientista social pode se inserir nesses debates, aí não só a parte da mídia, mas dentro, por exemplo, das próprias câmaras, né? Você tem comissões que são criadas, eu não sei se todos os temas, os especialistas, né, entre aspas, são convidados, mas eu fiquei aqui pensando nas mesas, nas últimas mesas que a gente teve na Unicamp, aí pensando mais na antropologia, por exemplo, sobre, por exemplo, demarcações indígenas, sobre os ruralistas, sobre, por exemplo, uma série de ataques, como, por exemplo, a exclusão do debate de gênero das escolas, ou, aí, mas pensando na Unicamp, pensar nesse movimento de contra o desmonte do CNPq, por exemplo. A gente teve um evento recentemente na Faculdade de Educação, o IFIX estava em peso lá. E, curiosamente, era o IFIX, a FE, em alguma medida, algumas pessoas das artes, né, a maioria professores. E, para tirar um pouco dessa ideia, que eu fico pensando, mesmo pensando no espectro da Unicamp, as humanidades parecem ser um pouco mais aguerridas, né, nesse sentido. E, por fim... Enfim, eu não lembro. Eu tinha uma outra pergunta para fazer. Mas, enfim, queria saber um pouco como que a gente consegue pensar isso nesse momento de desmonte. Tinha uma outra pergunta que era relacionada com a própria inclusão. O professor Michel falou muito, né? Porque eu... Aí lembrei da pergunta. Porque eu vejo muitas pessoas falando sobre essa ideia de anti-intelectualismo, daí de forma muito geral, e pessoas querendo falar uma ideia de anti-intelectualismo, mas com vieses diferentes, né, com ideias diferentes sobre o que se pensa como anti-intelectualismo. Entender a crítica, por exemplo, como que a universidade está fechada, partindo de alguns movimentos sociais, como se isso fosse uma espécie de anti-intelectualismo. Sendo que eu acho que o debate não está centrado nesse sentido, né? A falar que, por exemplo... Mesmo em relação a teve todo o debate dos supersalários, que é muito mais complexo do que só pegar lá um dado e comparar com das empregadas terceirizadas e falar, olha, isso está errado. É muito mais complexo do que isso. Mas encarar a própria crítica ao que significa a universidade, ou o que significou a universidade por muito tempo na nossa sociedade, quem tinha acesso a ela, né, como anti-intelectualismo, eu acho... um pouco raso, aí partindo de algumas concepções. Eu queria que vocês comentassem um pouco mais sobre isso. Obviamente que não é o que foi apresentado aqui, mas é uma coisa que incomoda. Incomoda principalmente das pessoas que estão aqui e que, tradicionalmente, não estariam aqui, dentro da universidade. Como se, por exemplo, o espaço da experiência fosse menor, como se o espaço... Eu achei muito interessante a fala da professora Andréia, porque como se o espaço da experiência fosse menor, como se aqui fosse um lugar, de fato... Como se não tivesse dentro das próprias hierarquias, né? O acesso à universidade, a permanência à universidade, ou a própria... Se a gente pensar o que chega, por exemplo... A própria concepção de universidade que se tem, que acho que é também pensar a concepção de universidade que está se criando. É pensar, por exemplo, olhar para a Unicamp e pensar na extensão que a Unicamp faz. Pensar, por exemplo, a gente tem que discutir verba, sim, na universidade. A gente tem que discutir, sim. Né? Eu ouvi uma fala, acho que foi do professor Michel uma vez, sobre, por exemplo, o que é revista, o que é produção de impacto, o que é pesquisa de impacto, o que é revista de impacto. A gente tem que discutir isso. E como que a gente faz isso nessa crise? Né? E tem um pouco de desesperança, mas, ao mesmo tempo, tem um pouco de esperança, pelo menos do meu ponto de vista, quando, nesse momento que a gente está discutindo, por exemplo, uma comissão das humanidades para, de fato, disputar, porque também é um espaço de disputa. E os cientistas sociais, assim como os historiadores, os filósofos, enfim, os pesquisadores em arte, em educação, tem se colocado, e eu acho que é muito necessário. Mais alguma pergunta?
Bom, conforme... Bom, recentemente tenho conversado com bastante pessoas sobre perspectiva depois da graduação. Então, as pessoas que não têm a vontade de estudar, de fazer um mestrado, de fazer doutorado, e as pessoas que não têm vontade de lecionar, não têm perspectiva alguma de emprego e de se manter depois de uma graduação. Então, eu queria saber se tem alguma iniciativa, se tem conversa entre vocês, se tem alguma ideia de ter uma iniciativa para discutir a questão do emprego do cientista social, principalmente durante essa época de crise. Mais alguém? Acho que depois dessa a gente pode ir para outro bloco, né? Olá, boa noite. Meu nome é Edson. Eu também sou estudante de sociais noturno. No começo vocês perguntaram, quem que perguntar? E eu tava, morrendo de curiosidade de perguntar alguma coisa, mas todo mundo ficou quieto. Aí eu falei, eu vou ficar quieto também. Vou ficar aqui, daqui a pouco alguém pergunta, enfim, para a gente ir formulando o que a gente vai perguntar, né? Mas eu acho que em determinado momento da mesa, a gente estava falando de cientista social e depois a gente me perdi um pouco, a gente estava falando sobre intelectuais. E eu fiquei pensando, na verdade, né? Porque, enfim, o IFISH tem intelectuais. Eu estou falando isso porque, enfim, a gente estava falando em um momento que a gente tem que fazer a nossa disputa aqui, né? A nossa disputa de conhecimento a gente tem que fazer aqui, dentro da academia. E que existem alguns espaços que a gente vai tentar passar nosso conhecimento, por exemplo, nas mídias, e acabam contorcendo nossas falas e como que isso é dentro da academia, né? Só que eu também fico pensando em muitos intelectuais que usam, na verdade, né, desse patamar, digamos assim, da mídia, e que enfim, por serem intelectuais, possuem, as pessoas vão dar credibilidade ao que ele vai falar. Afinal de contas, ele é conhecido, todo mundo vai bater palma para ele, então a gente vai dar credibilidade para isso. E como, na verdade, a gente começa a internalizar essas coisas aqui dentro. Eu, pelo menos, como aluno, sei lá, se eu vejo um cara que dá aula para mim ou dá aula para alguém aqui, é muito famoso, e fala na televisão, enfim, a gente dá uma certa credibilidade para essa pessoa. E como, na verdade, como esse discurso é passado, como você vai falar, como é sua retórica, é como se você tivesse, não sei, uma nota 10, digamos assim, de intelectualidade, sabe? E eu só estou falando isso, na verdade, porque, enfim, eu me deparei com uma situação essa semana de como é complicado a gente falar nos espaços. E, na verdade, não só essa semana, né? Mas é um pensamento, especificamente sobre essa semana, como a gente não se... Enfim, a gente não se coloca, né, aqui dentro. Aliás, às vezes dentro da sala de aula, às vezes numa palestra, eu não sei porque... Mas, enfim, é muito difícil. Mas eu estou falando isso também só para que vocês tentassem me elucidar um pouco sobre como vocês se entendem enquanto intelectuais e como a gente não tem que comprar briga mesmo, com a TV, com a mídia, com seja lá o que a gente for falar. Mas, enfim, a gente possui exposições aqui dentro, né? Vocês são professores e tem pessoas que são reconhecidas, enfim, e elas vão ser reconhecidas por esses discursos, né? Que muitas vezes são discursos que nos intimidam aqui dentro porque a gente não tem coragem de falar. E isso acontece dentro da sala de aula, isso acontece em assembleia, isso acontece aqui em todos os espaços, né? Eu queria que vocês falassem um pouco sobre como tornar esse espaço um pouco mais confortável, sendo que, querendo ou não, a gente ainda está nessa posição em que vocês estão aí, a gente está aqui. E, sabe, é uma coisa que eu escuto desde a sétima série, a gente falando que a gente não muda isso, mas a gente está aqui, sabe? E eu estou me sentindo nervoso de estar falando. Eu estou quase 5 minutos falando. Eu nem sei mais qual é o fio da meada, mas, enfim, eu queria que vocês tentassem me elucidar, me ajudar um pouco nisso. Quer começar? Pode começar. Bom...
Eu queria ver se você consegue responder tudo mais ou menos seguindo. Por exemplo, essa começou com a questão da soberba. Eu acho que o Edson levou para uma questão que tem um pouco a ver com essa questão da soberba. Eu já falei na minha fala, eu acho que a gente não pode confundir posições, papéis que as pessoas possuem dentro de um processo, no caso, por exemplo, no processo de pesquisa, no processo de ensino, com hierarquias que ultrapassam o próprio elemento desse processo. Não é? Lógico, você tem o professor, você tem o aluno. O professor tem uma série de obrigações, ele é pago para isso, inclusive. E os alunos também. Essa posição, evidentemente que ela vai, em cada momento, vai ser mais ou menos agradável, dependendo do docente, etc. Agora, isso não pode nunca se transformar em uma relação hierárquica que foge dessa própria relação. O problema é que o docente, fora da sala de aula, não tem nenhuma diferença. Então, eu acho que esse é o primeiro ponto. Eu acho que se imbui muito num certo imaginário dos docentes que acaba colocando um certo... E aí tem um pouco a ver com essa coisa da soberba. Quer dizer, a gente tem que entender que é o seguinte, neste papel, nesta função, nesse processo que a gente está, você tem elementos que, evidentemente, colocam a gente, nós aqui desse lado, vocês aí desse lado, mas que isso faz parte de um processo que se relaciona ao ensino, que se relaciona à pesquisa. Fora disso... Qualquer outro tipo de atribuição de hierarquia que passe dos docentes para os discentes está completamente fora do processo próprio do ensino. Então, não sei se vai um pouco pelo que você está colocando. A outra questão é na sala de aula. E eu acho que na questão da sala de aula, de você se sentir mais ou menos à vontade de se expressar, não sei muito. Eu acho que eu imagino também que isso aconteça com turmas diferentes, com docentes diferentes. É lógico que cada um tem a sua própria reflexão de como tornar o ambiente de sala de aula um ambiente mais plural, democrático. Eu, por exemplo, tenho muita dificuldade, eu falo muito. Mas é uma coisa que eu penso muito também sobre como isso pode ser de uma maneira diferente, sem que eu perca a função que eu tenho. Quer dizer, eu também não gosto desse negócio, vamos chegar em sala de aula, vamos discutir todo mundo junto, quer dizer, o que vocês querem conversar? Eu também não acho que essa é a posição do docente. Então, eu acho que é um pouco de aprendizado, e eu acho que assim, quanto mais a gente consegue dialogar com as próprias classes, com vocês conosco, nós com vocês, eu acho que isso pode se transformar em algo mais tranquilo. Mas eu também não acho que isso tenha uma receita. Né? Mas passa... Primeira questão é essa, que você não transformar uma relação que é uma relação ligada a uma função em algo que seja fora daqui, se colocando em termos hierárquicos. Eu acho que isso é importante, eu acho que muitas vezes se confunde uma relação que, evidentemente, na sala de aula tem posições diferentes para fora da sala de aula. Eu acho que isso é um elemento importante que é, de uma certa maneira, opressor. Em relação à questão do anti-intelectualismo, acho que tem duas questões, na verdade. Tem a questão do anti-intelectualismo como postura, e que isso não é uma categoria de acusação. Né? Movimentos religiosos anti-intelectualistas não é uma categoria de acusação, isso é uma postura. Né? Uma outra questão é quando é categoria de acusação para dizer que o seu conhecimento é pior do que o meu. E aí aquele negócio de você transformar o conhecimento do outro em algo não relevante academicamente. Esse é o problema. Então, eu acho que existem movimentos anti-intelectualistas com postura. Eu sou um pouco crítico a isso. Mas eu acho que, no geral, é uma disputa de conhecimentos. Se é esse caso de uma disputa de conhecimentos, eu acho que ela vai, no ponto de vista da pesquisa e da sala de aula, ela vai se dando numa relação que Nós estamos nos transformando. Nós estamos colocando autores que talvez nós não pensássemos que seriam interessantes colocar. Nós estamos o tempo todo fazendo isso. Eu sinto muito isso. A gente conversa muito sobre isso. Temas que não se colocavam. Estou fazendo um curso agora de Sociologia da Cultura. Tinha pensado num outro curso, mas conversando com várias pessoas, isso vai mudando, porque você vê que são temas que precisam ser tratados, né? Então, acho que isso vai acontecendo e, evidentemente, numa relação
de diálogo, mas a partir de posições, muitas vezes, intelectuais diferentes. Então, como categoria de acusação, o anti-intelectualismo é um problema seríssimo. Na verdade, é uma disputa. Agora, tudo isso em relação à universidade que você colocou, eu continuo dizendo, eu não acho que nós devemos fazer a disputa aqui apenas. E nem acho que nós devemos falar para cá, pelo contrário. Eu disse que isso se transformou num muro porque justamente nós nos tornamos confortáveis nesse processo, porque a gente pode ir para um congresso de sociologia e não falar de nada, o mundo está acabando e nós estamos lá tomando cerveja e discutindo nossas teses. Parece que não tem problema nenhum. Não é isso que eu estou dizendo. Eu acho que nós temos que buscar formas de falar para fora, mas nós só vamos fazer isso de maneira que de fato contribua para outros processos de conhecimento que já existem, por isso que eu falo dessa questão de diferentes processos de conhecimento, se nós lutarmos pela importância desse espaço. Quer dizer, é um espaço que tem a sua história, que se constrói em torno de uma proteção ao pensamento, isso não podemos perder, mas ele só vai se tornar relevante hoje se ele for inclusivo. Essa que é a minha, não sei se é uma tese, mas é a minha defesa, né? Por que que isso vai acontecer? Primeiro, porque é justamente nesse processo de novos temas, novas formas de olhar objetos que isso vai se produzir. E depois, porque evidentemente você consegue espalhar isso muito mais para a sociedade. Eu acho que essa é a grande, se tiver um papel de influência, esse papel. Da forma como nós conseguimos dialogar através dos próprios alunos, dos debates, e mesmo da participação na mídia. Mas, mais uma vez, nós temos que entender que é esse o espaço de onde nós partimos. E acho que isso nós não podemos perder. E isso passa por orçamento. A expansão universitária, os processos de inclusão, eles precisam ser defendidos também em termos de orçamento. E aí não é só o orçamento de pesquisa, que é fundamental, mas o orçamento da própria universidade. Quer dizer, uma forma de você transformar a universidade em um lugar cada vez mais esvaziado é justamente você cortando os orçamentos e transferindo coisas que nós fazemos para outros lugares. Então, eu acho que é isso. Não é falar para cá, eu estou criticando isso, né? Mas é falar a partir daqui e aí criando canais. Mas, não, mas entendendo que nós só vamos fazer diferença, de fato, para processos que já existem e que já têm seu conhecimento, se nós conseguirmos reforçar esse lugar e defender esse lugar das ameaças que são muito fortes, que nós estamos passando, inclusive orçamentárias, mas não são só orçamentárias. E a questão da gente se sentir um Zé Ninguém, que o Gustavo colocou, primeiro que eu acho assim, é um pouco ilusório, eu reforço essa ideia. O cientista social é muito importante. Tanto é importante que qualquer tema que queira ser tratado na mídia, eles vão chamar um cientista social, de preferência aqueles que querem falar o que eles querem ouvir. Mas, veja, eu acho que isso é novo. Ter sempre o títulozinho embaixo do nome das pessoas, lá nos programas de Globo News, o que é que seja, é uma demonstração como os nossos títulos são importantes. Eles não nos consideram um Zé Ninguém. E essa forma de desvalorização, eu acho que tem um elemento estratégico. Eu acho que é importante para eles ficar falando que a gente não faz nada. E a gente responde o tanto de coisas que a gente faz, inclusive nos termos deles, né? O IFISH é o instituto mais produtivo da Unicamp. É o instituto que tem mais... Vamos usar os termos? O instituto tem mais programas de pós-graduação com notas superiores da Unicamp. Então, nada disso é verdade. Eles sabem que não é verdade porque eles têm os dados. Inclusive, quando eles não têm, nós mandamos, né? A gente fez um documento que se chama... como é que era, Fábio? Documento dos Vagabundos. Manda, porque eu sei o que você está falando e a gente passou por isso. Documento dos Vagabundos, não chama de vagabundos, chama Documento dos Vagabundos. Está lá, eles sabem disso, mas continuam dizendo as mesmas coisas. Mas quando você vê que nós estamos lá na televisão, com os nossos títulos, é porque não é irrelevante. Mas é importante nos diminuir, e aí tem uma disputa cada vez maior interna na universidade. Nós estamos disputando relação, por exemplo, à universidade gratuita, estamos disputando, e aí... a questão do CNPq, e aí eu acho que, sem dúvida, nós temos aqui na universidade um papel muito importante. Tivemos nesse processo todos, os alunos, os docentes, tivemos um processo, os funcionários, um processo muito importante liderado pelo IFISH, especialmente pelo IFISH, em relação às cotas, relação a processo de inclusão, defesa da universidade pública, o tempo todo, vários docentes, vários alunos, em movimento, em conjunto, tivemos um papel fundamental. E eu acho que essa é uma luta que a gente continua tendo. Agora, a partir disso para fora, eu acho que é justamente quando a gente consegue proteger esse espaço, mas não murar esse espaço.
Bom, as perguntas são muito interessantes, eu agradeço. Vou tentar responder algumas, não sei se eu vou conseguir todas. O Michel falou algumas coisas que eu estou bastante de acordo. Quer dizer, essa questão da soberba acadêmica, como romper a bolha, não é? Eu acho que é um pouco esse o desafio, né? Quer dizer, como articular o trabalho que é feito aqui com outras formas de saber, se a gente quiser. Agora, quando eu falei de... Estava falando que o Edson mencionou, ciências sociais, intelectuais, eu tentei falar da ideia de intelectuais no sentido não neutro, porque, evidentemente, não existe um sentido neutro, mas sem, num sentido amplo, digamos, sentido gramsciano, se a gente quer, trabalhadores intelectuais, sem nenhuma valoração do tipo intelectual como portador da universalidade, como portador da verdade, como tinha gente que defendia. Evidentemente que eu me afasto totalmente desse tipo de perspectiva. Eu acho que o importante, como o Michel tem enfatizado, eu concordo com ele, é que vale a pena defender, com todos os problemas que a universidade tem, é uma luta ainda defender a universidade gratuita, de qualidade, inclusive, etc., etc. Isso passa também pela defesa do trabalho intelectual, entendido nesse sentido, enfim, como trabalho, na maioria das vezes, coletivo até. Não intelectual naquele sentido mais até egocêntrico, como de fato existem vários. Então, um pouco assim, como vocês sentem como intelectuais, é uma questão complicada. Eu me colocaria como um trabalhador intelectual, como todos os professores, como um produtor, talvez. Né? O Walter Benjamin, quando falava do Brecht, gostava muito dessa ideia do intelectual como produtor, porque ele é coletivo, ele tá no meio de vários processos, ele não é uma figura apartada de todo o processo que ele está vivendo. Então, quer dizer, eu acho que é um pouco nesse sentido. Nada a ver com as ideias, por exemplo, do Julian Bandá, que era a ideia do intelectual como clérigo universal, como portador da verdade, que, portanto, tinha que se afastar das lutas mais cotidianas exatamente para manter essa universalidade que ele, intelectual, tinha. Acho que não passa por aí. Mesmo quando o Michel está falando, é mais garantir condições para que esse trabalho seja feito. Como ele vai ser feito, aí a questão é mais complicada. Quer dizer, a especificidade, já passando para outra questão, a especificidade das ciências sociais, quer dizer, com método, condições particulares. Eu acho que hoje há uma deslegitimação das ciências sociais, mas não de todas, evidentemente. Não de todos os cientistas sociais. Eles querem os cientistas sociais que falam aquilo que eles querem ouvir. Nesse sentido, é imprescindível e há uma importância até crescente, como mencionou o Michel. Mas eu acho que há algo mais profundo aí, que é uma deslegitimação da própria ideia de se pensar, digamos, de uma forma mais plural, ou de se pensar formas diferentes de se entender o que está se passando no mundo. Se vocês pegarem, por exemplo, a Folha de São Paulo, tem um cara que escreve praticamente todo dia, que chama Hélio Schwartzman. Todo dia ele praticamente sempre traz alguma coisa de algum livro novo de algum neurocirurgião norte-americano, coisa do tipo, algum estudioso do cérebro, e é sociobiologia pura, ali tem explicação para tudo. Todo dia ele explica tudo do comportamento humano, quer dizer, tudo por uma questão quase neurológica. Quer dizer, a gente é contra a reforma da Previdência, porque o córtex direito cerebral tem uma tendência ao ser humano só querer pensar em si, então ele é contra a reforma. Tu é uma explicação, tudo a partir de... Quer dizer, não há, nesse sentido, é uma deslegitimação das ciências sociais, ou do trabalho intelectual, nesse sentido que eu venho dizendo, profunda. Assim. Quer dizer, eles são importantes na medida em que confirmam aquilo que tem que ser dito. E devem ser completamente deslegitimados e chamados de vagabundos, se for o caso, como foi o caso, quando não dizem aquilo que é para ser dito, digamos. Então, eu acho que, desse ponto de vista, é uma luta a ser travada, eu acho, essa defesa das condições para que o trabalho intelectual seja feito. Evidentemente que isso precisa ser repensado, as formas específicas em que esse conhecimento é feito. Qual a forma que esse conhecimento vai ser feito? Qual a relação com aqueles saberes não acadêmicos, por exemplo? Esse é um debate muito importante do pós-colonialismo. Boaventura, de Souza Santos, mas outros. Quer dizer, qual a relação entre o trabalho intelectual, científico, nesse sentido, e outras formas de saberes não acadêmicos? Isso é uma coisa que nos compete diretamente na América Latina. Quer dizer,
qual a relação que a gente vai ter com saberes, por exemplo, falando em termos de América Latina, saberes indígenas, etc., etc. Não, essa é uma questão importante também. Bom, passando para a questão do anti-intelectualismo que existiria, eu até me sinto um pouco concernido nesse caso, porque eu falei que existiam alguns movimentos que tinham certo anti-intelectualismo. Evidentemente que toda crítica, e vai para o Bruno, que fez a questão, eu agradeço, nem toda crítica desses movimentos, as limitações da universidade, essas barreiras, esse muro, essa bolha que de fato tem na universidade, longe de mim fazer uma apologia como se isso aqui fosse uma maravilha, muito pelo contrário. Nem toda crítica isso aqui é anti-intelectualismo, pelo contrário. Acho que pelo contrário. Existem críticas que são feitas até por outros intelectuais orgânicos desses movimentos. Intelectuais orgânicos no sentido que brotam mesmo do interior desses movimentos e criticam as limitações de um conhecimento, muitas vezes, que fica permeado por essa bolha. Então, nem toda crítica é um anti-intelectualismo. Agora, é um anti-intelectualismo quando, mesmo vindo desses movimentos ou partidos políticos ou qualquer coisa, não se aceita sequer discutir aquilo que eles não querem ouvir, digamos. E aí é um problema que é tão problemático quanto as imposições do mercado, etc., etc. Aí sim é um lado... Por exemplo, na França é muito comum você vê nos partidos da esquerda, assim, eles têm uma forma de se referir aos intelectuais de uma forma muito pejorativa, são os antelots, que seriam sei como se traduziria isso, mas é uma forma muito pejorativa de falar esse pessoal que fica... Mas isso tem a sua razão de ser, e acho que eles têm a razão até certo ponto, muito pegando esses intelectuais que acham que encarnam essa verdade universal para além das contingências cotidianas, mas que é quase como uma barreira para se discutir coisas que eles não querem discutir, entende? Vamos reabrir o debate sobre que tipo de organização a gente está falando? Ah, lá vem o antelô querendo fazer um debate que não é... Nosso debate não é esse, a gente está preocupado em, sei lá, fazer a revolução, qualquer coisa. E acho que aí sim é um anti-intelectualismo que é problemático, do meu ponto de vista é problemático, porque aí se coloca em posições... Ao trabalho de reflexão e que eu acho que são contraproducentes, aliás. Eu acho que ninguém tem nada a ganhar com isso. Então, enfim, eu acho que é mais ou menos isso. Agradeço as questões. Pode ser isso aqui. Vamos lá. Eu vou tentar, enfim, organizar a fala de um jeito que eu tente contemplar as perguntas, pelo menos um pouquinho. Várias dessas perguntas que vocês fizeram, eu não sei responder, começando por aí. Eu tenho uma... Eu não sei se eu sou... Eu me acho... Bom, vocês podem me achar um pouco ingênua. Eu tenho a sensação que... Embora os muros ainda existam e que a soberba ainda exista, e apesar de todas essas coisas, eu tenho a sensação que o trabalho, que a universidade está mudando. Assim. Tá para olhar aqui, né? Que a universidade está mudando, né? E que esse é um caminho interessante. Mas não é só isso. Está mudando... Porque os professores começam a pensar a sala de aula de um jeito diferente e a relação com os alunos de um jeito diferente. E a ideia do trabalho acadêmico como sendo um trabalho isolado já não vale mais tanto. A gente está falando em trabalho coletivo, em grupo, em gente, em conversar. Isso diminui a hierarquia. Tem um processo mais inclusivo... em vários sentidos, não só no sentido da inclusão social, mas inclusive no sentido de que, uma vez que eu converso com os alunos mais de perto, também os alunos acessam a gente mais facilmente, e isso gera conversa, isso gera grupo, isso gera discussão, isso, e assim vai. E eu acho que... Eu tenho a impressão que é para aí que a universidade está indo. Eu não acho que esse caminho seja linear, nem simples, nem fácil... Mas eu acho que, embora o que a gente faz... O que a gente faz necessariamente passa por algum... tem alguma coisa de muito egocêntrica, né? Assim, o nosso trabalho é egocêntrico por definição. Sei lá, a gente fala para os outros sobre coisas que a gente pensa, a gente escreve sobre coisas que a gente pensa, e as pessoas
enfim, criticam as coisas que a gente pensa e a gente tem que desenvolver algum tipo de barreira para receber essas críticas, saber aproveitar elas, mas sem, ao mesmo tempo, se destruir nesse processo. Então, assim, é um trabalho que passa o tempo inteiro por eu, né? Egocêntrico num sentido muito literal do que a palavra significa, né? É eu. Isso é minimizado quando a gente trabalha em grupo, quando a gente trabalha coletivamente, quando a gente pensa as coisas coletivamente, mas isso nunca vai acabar. Mas eu acho que aquela, pelo menos o que era, quando pensando a partir da minha graduação e da relação que os professores tinham com os alunos, eu tenho a impressão que mudou muito a universidade, que ela está virando um lugar mais interessante, mais coletivo, menos hierárquico, mais inclusivo. Eu não sei se isso serve como resposta para nada, mas queria falar sobre isso. Deixa eu falar de uma coisa, da pergunta do Otávio sobre emprego nas ciências sociais, que um pouco não passou nas falas. Assim, hoje o cenário é melhor do que era, por incrível que pareça, na minha época, que era uma coisa que assim, não tinha nem a possibilidade de dar aula no Estado, né, que é, em geral, uma alternativa, enfim, que talvez não esteja mais posta, mas que era uma alternativa para vocês, que foi uma alternativa para a geração de vocês durante um tempo. Por outro lado, se o título de cientista social ajuda a mídia a construir os seus espaços, eu tenho vários dos meus colegas que se formaram que usam esse título de cientista social e o título de pesquisador para trabalhar, né, no mercado privado. Tem espaço no mercado privado também para cientista social, porque a gente também dá carimbo e selo de qualidade às pesquisas que eles produzem, independente da qualidade que as pesquisas deles tenham. Tem, para quem é cientista político em especial, tem as áreas de relações governamentais das empresas, e aí vocês podem dizer que isso significa várias coisas, significa mesmo, mas que normalmente tem lá um cientista político para falar como você deve se comunicar com o governo, em todos os sentidos. Tem outros mercados. Também o mercado não é mais tão limitado como já foi, né, essa ideia de que ou você vai para a academia ou, enfim, não teria outra coisa. Mas, em especial, pensando aqui de novo nos meus colegas, que e para onde eles foram, o curso de Ciências Sociais dá um... Estou vendo muitos dos meus alunos de Política 1 aqui, eu já falei isso, vou me repetir. O curso de Ciências Sociais dá uma capacidade crítica, uma capacidade de olhar para o mundo de forma crítica, uma capacidade de compreensão do que se lê, uma capacidade de reflexão a partir do que se recebe, né, do que você está lendo, do que você está vendo, dos dados e assim mais. Uma capacidade de construir quebra-cabeças dentro da própria cabeça, que é extremamente útil na vida. Extremamente útil na vida. Vocês podem achar que eu estou exagerando agora, mas em algum momento vocês vão sentir como ter lido da forma como vocês leem, como ter procurado resolver problemas e pensar em respostas, não só a resposta chumbada, mas a resposta produzida intelectualmente, juntando argumentos, como isso é útil para quase qualquer profissão que vocês venham ter no futuro. Aproveitem isso. Eu falei isso já em sala de aula, vou falar de novo. Vocês não vão sair daqui sabendo tudo que vocês precisariam saber para serem cientistas sociais. Os que mais se dedicaram talvez consigam saber muita coisa de uma área específica, mas ainda assim vão saber quase nada sobre essa área específica. E um pouco por isso, eu não quero me encaixar em nenhuma categoria, mas
Eu não me sinto uma intelectual, assim. É, eu sou uma pessoa com conhecimento muito especializado sobre um tema específico. É, dentro da ciência política, uma área específica, acho que eu faço muito bem o que eu faço, mas parei por aqui. Assim, não tenho uma capacidade de reflexão sobre muitas coisas da vida. Eu não sou capaz de falar sobre qualquer assunto, ou melhor, eu até posso falar sobre qualquer assunto num bar, mas isso não significa que eu seja capaz de dar grandes interpretações sobre a vida. Então, assim, eu prefiro não falar sobre certos assuntos, porque também para ficar falando qualquer coisa, né? Então, acho que é isso. Dentro da universidade, deixa eu só voltar um pouquinho na coisa da universidade. E eu vou falar isso bem rapidamente. Eu, como eu falei já para vocês, estou mais à direita que todos vocês, provavelmente. Não sou a pessoa mais engajada do planeta Terra. Não sei bem, não sei nem bem como fazer essas coisas, sinceramente. Assim, não tenho nada contra, mas não sei me posicionar nesse sentido. Mas, por outro lado, a ciência, o que eu gosto de fazer, que é o fazer da ciência, né, fazer ciência, pensar, pesquisa, etc., etc., acaba passando por todas essas áreas, né? Então, assim, eu me sinto ameaçada com a ideia do vagabundo, mas eu me sinto menos ameaçada pela fala de quem falou e mais ameaçada pelos possíveis significados que isso possa ter depois, na hora de distribuir os dinheiros para pesquisa. Sinceramente, quando eu ouvi o negócio, foi aí que me pegou. Assim, eu falei, puta que pariu, a gente vai perder os nossos financiamentos e as nossas possibilidades. Se a universidade está em crise e ela vai começar a escolher para que área ela vai mandar as coisas, o dinheiro vai ficar lá na medicina, não vai vir para cá. E, no final das contas, a disputa que eu faço é essa, né? É a disputa do espaço, da importância do que eu faço enquanto ciência, enquanto coisa, enquanto série, enquanto alguma coisa que pode, de fato, afetar a vida das pessoas, mas precisa continuar sendo financiada, né? E aí a minha ideia da luta pela universidade pública, gratuita, em especial, passa por aí, por poder pensar independentemente, né? Que é a base do que a gente faz, por ter dinheiro para fazer pesquisas e responder as perguntas que eu quero responder e não as perguntas que alguém diga que eu quero responder, que eu devo responder. Então, a luta dentro da universidade, ela tem que ser feita, mas, para mim, os objetivos são esses. Manter a universidade inclusiva, manter o trabalho de pesquisa colaborativo, manter o dinheiro para que se faça pesquisas e evitar qualquer tipo de doutrinação sobre o que é importante e o que não é. Eu acho que isso passa, inclusive, pela publicização do que a gente faz. A gente é muito discreto, né? O Michel estava falando sobre a gente ser o instituto com mais PROEX da universidade. A gente não é só isso, né? A gente é um monte de outras coisas. A gente é o segundo instituto que mais tem projeto FAPESP. A gente, em número de estudante professor, a gente é um dos institutos que tem o menor número de estudante por professor. Quando você compara nossa capacidade de produção, ela é muito grande. É, tipo, assim, é absurdo a ideia de que a gente não faz nada, que a gente faz mais coisa com muito menos gente. Mas a gente é muito discreto. A gente precisa estar. A gente é muito discreto e a gente fala o que as pessoas não querem ouvir e a gente acaba levantando inimizades antes de construir um espaço onde a gente possa ser respeitado e conversar. Acho que, enfim, parte do que. Eu, que não sou uma pessoa engajada e que não sei fazer a luta do jeito que vocês fazem, adoraria fazer publicidade sobre o que a gente faz e não necessariamente brigar nos espaços, embora brigar nos espaços seja super importante também, mas acho que eu começaria pela publicidade. Vou encerrar por aqui, tá bom? Obrigada. Bem rápido, aproveitando as palavras da Andréia, eu acho que é isso aí. Acho que talvez falte um pouco de marketing para nós, né? Quer dizer, mostrar o que a gente faz. Sei que é uma palavra meio difícil, mas eu acho que é importante. E talvez, eu acho que
um dos desafios mais importantes para nós, temos o trabalho intelectual, não sei o quê, é chegar no outro, né? Porque é fácil eu conversar com o meu par. Quer dizer, quanto mais, né, mais a discussão está no pós-graduação, é melhor, porque todo mundo entende o que eu falo. Agora, qual é o nosso desafio? O nosso desafio é chegar nos outros, né? O trabalho que a gente faz, enfim, mostrar que é importante, que pode contribuir, né? Como é que você chega no, enfim, nas pessoas que estão fora da universidade? Sem soberba, né? Sem achar que o que a gente faz é o máximo, né? Não achar que nós estamos na tal da Torre de Marfim. O desafio é esse. E acho que a gente tem que aproveitar a mídia. Eu acho que o que você fez, que você disse, ah, me convidam, eu vou. E eu acho que é isso que a gente tem que fazer, tentar, né? Enfim, eu sei que é difícil, que muitas vezes deturpam o que a gente fala, às vezes põe uma frase nossa totalmente fora do contexto, mas eu acho que é uma maneira um pouco da gente chegar, né? Sair do muro da universidade. Né? Só respondendo objetivamente a tua pergunta lá, geração canguru, nem sanduíche. Geração canguru é aquilo que eu falei, os jovens que não saem de casa, então estão sempre lá na bolsa dos pais e vão adiando a saída, porque isso normalmente são os rapazes, né? E tem uma coisa, uma diferença aí, né? Porque vai fazer a pós-graduação, porque é isso, porque é aquilo outro. Tá? Então, se você for olhar estatisticamente, são mais homens do que mulheres. A nem é exatamente o contrário. Nem estuda, nem trabalha. É? Então, tem uns dados bem interessantes, que é, isso afeta mais, às vezes, as mulheres. Por quê? Teve um filho, sei lá o quê, não tem lugar para deixar o filho na creche, não sei o quê, não pode nem estudar, nem trabalhar. Tá? E a geração sanduíche é aquele que muitas mulheres ficam. Por quê? Porque os filhos não saíram de casa, ela tem que cuidar, mas os pais estão vivos ainda, ela tem que ajudar a cuidar dos mais. Então, ela é uma geração sanduíche. Ela tem responsabilidade ainda, porque o filho não foi embora, mas tem responsabilidade também com os pais que estão mais velhos, precisa ter a família, tem essa coisa do cuidado, etc. Tá? É isso aí. Alguém tem mais alguma pergunta? Colocação? Bom, agradeço aos professores. Não, é para sortear alguém. Ah, sim. Eu agradeço a presença dos professores aqui convidados, a discussão, a todos que acompanharam a semana, as mesas, minicursos, GTs, exposições de arte. E a gente vai sortear alguns livros. Depois vai ter um coffee break, que vai ser servido aqui fora. E depois o bar, que está todo mundo convidado. Obrigado. Guilherme Carneiro. Gabriel Teles Martins. Ana Beatriz Silva. Alguém está com muita sorte, minha gente. Perdão. Desculpa. Vai. Próximo. Dois. Agnes Lemos. Agnes Lemos. Qual
para a próxima? 51. Júlia Urich. Urich. E o último? E o último, Júlia? Gustavo de Souza Vieira. Obrigada, gente.